Hoje é aquele programa em que a gente ofende uma galera de graça. Uma galera não. Você lembra? Você lembra? Só uma galera não será mijada. O cara tá de boa, tem a carreira dele, você a profissão dele. Aí escuta quatro caras, quatro babacas, que começar a falar mal dele, que não entendem nada da profissão dele, que vão ficar dando nota pra profissão só do cara. Vai ficar feliz, é o 10. É. O resto vai ser humilhado. Pensa aí que vai falar depois da vinhetinha aí. Vambora, vambora. Você lembra a frase que, aliás, tem muita gente me cobrando o programa das frases do Tropa de Elite, encham a caixa postal do pseudo, tá? Não vem me cobrar, não. Fisicamente, dia a dia, a gente tem falado sobre exatamente o assunto. Exatamente. Mas até agora, a frase, assim como ele nos melhores momentos do Aí. É, quando ele diz e fala assim, esse não vai acontecer. Então, esse daí tá embargado. Então, está na justiça. Esse daí tá embargado. A gente, eu recebo mensagem toda semana, tem que fazer. Tá bloqueado. Mas você lembra a frase quando ele diz? Instâncias superiores. Capitão, isso vai dar... É esse programa. Esse de hoje. Pô, esse programa esse de hoje. Aí, mano. Capitão, isso vai dar... É muito cruel, a gente vai falar. O Papa não vai botar o Papa no meio do Turano, pô? Bota o Papa na zona... O Papa vai dormir no Turano, pô? Então, esse aí a gente vai falar vossa mal santidade de um bagulho que a pessoa faz 8 horas por dia na vida dela. E ela estudou 4 anos pra isso, faz isso há 40 anos. Pode dar gatilho, né? Do quê? Porque, de repente, a pessoa faz a profissão e odeia, e a gente vai aqui esculhambar. E de repente vai ser um gatilho pra pessoa falar, realmente, é uma merda. É. Pô, às vezes é bom. Talvez pode ser uma merda. Às vezes é positivo. Profissões maneiras. Se não puder, né? Se a pessoa não puder. Maneiras, profissões legais, profissões da hora. Profissões que eu gostaria de exercer. Isso. Porque não é mais importante, tá, gente? É, óbvio. Não é mais importante pra sociedade, não. Uhum. É mais maneiro. Se fosse mais importante, seria, é lógico, comentarista de futebol. Perfeito, claro. É, cara, se fosse mais importante, a gente não estaria nessa lista. Então, é uma profissão que você olha e fala, pô, eu queria fazer o que não esse cara faz. Não estaria com 29, né? 29. Não estaria em 29. Então, vamos ver. Vamos ver. Será que nós gostaríamos de exercer a advocacia? Só se fosse igual o Pareto. Vocês sabem quem é o Pareto? Não. Da Telege? Pareto, que já nos deixou, já é o saudoso, que fez o trote do Pareto. Da Telege é absurdo. O trote da Telege, que é o maior patrimônio da internet brasileira na era pré-internet. Coloque-se. Porque ela é na era. E se você for ouvir, entenda que é outro tempo, outras ideias de piada. Ele é talvez o primeiro trote viralizado da história da internet brasileira, que ele é antes da internet. Cara, ele é na época de fita cassete. E-mail, gravado. No início então, tinha. Assim, hoje ninguém passa trote pra ninguém mais, que as pessoas não atendem telefone, né? Eu mesmo não atendo telefone. Não, o telefone é bloqueado. Ou tem Bina não também. Não tem nenhuma ligação. Minha mãe me ligar, o telefone é bloqueado. Aí você vê que ela ligou de volta. Ou tem identificação? Tem identificação, você já sabe quem é o cara. Tem esse é o Bina, número desconhecido, cara, você não atende. Bina é pra acusar o golpe. Acusou o golpe. Cara, advocacia é incertezas. Horrível, né? Que tem a dizer. Por que horrível? Eu queria fazer. Eu larguei. Graças a Deus, eu larguei. Pensa num lado legal de você conseguir salvar alguém de uma condenação injusta. Não, você absurdo. Conseguir defender a honra de alguém. Mas ao passo que... A inocência de alguém. Ao passo que você pode defender alguém... extremamente culpado. Mas você não está defendendo ele. Você é um brabo. Calma. A menos que você seja defensor público, você faz isso por escolha. Não só isso. Não, tudo bem. O dinheiro. Você pode trabalhar, por exemplo, na defesa de alguém que tirou a vida de alguém no sentido de amenizar a pena, de buscar atenuantes e tal. Não só isso, Jorge. Isso é um bagulho que eu acho que, de verdade, a gente precisa tirar o tabu. Defender pessoas que cometeram um crime é fazer exercer a lei. Exatamente. Se você não for um advogado verme, se você não for uma pessoa verme, que é uma, naturalmente, pessoa verme pode ser um advogado verme, um jornalista verme, um médico verme, você está ali para fazer a lei ser cumprida. Sim, mas... Diante do seu... Mas é que tem uma discussão moral aí, pra linha tênue aí, né? Cara. Eu entendo um pouco, com certeza. A questão do remorso. Tipo assim, vamos lá. Se você... vamos ser sérios, os brabo... São os caras que defendem alguém que fez alguma merda. E conseguem reverter muito os bravos são esses. Ah, depende. Você tá falando criminal. Você pode ter alguém... Não, muito político corrupto. Não, mas tô falando. Você pode ter alguém muito brabo no direito da família e ele ser o melhor do mundo bem, no direito mas, da família. Pô, é, direito tributário. O cara pode ser direito tributário, esportivo. Direito internacional, direito naval, direito esportivo. Eu acho que os casos criminais repercutem mais. Por isso que eu citei nós pensamos. O que vira série na Max? O que vira série na Max é... Eu acho maneiro. Essa parada da argumentação. Acho sensacional. De tu ganhar argumentação. Pô, o grande problema é que tem que gostar de discutir.
Tu tem que gostar de argumentar, porque senão tu vai falar... Mas sabe qual é a parada também? Mas eu acho maneiro, eu particularmente acho maneiro. A gente não tá julgando da advocacia em geral, a gente tá falando profissão que você gostaria de ter. Eu gostaria talvez de ser também. Eu acho que deve ser uma profissão monótona. Porque esse, o caso... Caso diferente toda semana, pô. Não, então, mas o caso do criminal, que é diferentão, não é normal. Normal é você ser um maluco lá que tem dinheiro. É tu entrar na justiça contra a empresa de telefonia. É, pô. Tem um lado chato. Ou então você entrar pra fazer o cara perder. Perder a carteira menos tempo. Ou a gente tá falando aqui de... Carteira de motorista, suspenso, então, aí tu entra lá pra... A gente tá falando aqui de você ser brabo na... É, tem que ser, acho que você é o topo, mais legal. É, porque se você for um cantor assim, meio ruim, tu é pega pra nossa também, né? É, um cantor. Tem o cantor que canta na noite e tem o cantor que canta nos grandes palcos do mundo. E aí vai valer o quê? O narrador. Tem o narrador que narra a copinha de juniores, o outro que narra a Copa do Mundo. Aí vai valer o quê? Não, acho que a gente tem que avaliar o mais legal. O Prime. Ou o mais legal, o Prime, ou o médio. O mediano, assim. Também porque é o mediano. Porque o cantor brabo, tu é muito famoso. É. Tá muito é famoso. É? E a gente também tem que avaliar assim, os aspectos negativos da profissão. Por exemplo, lidar com a burocracia do judiciário é um saco. Puta, advogado. Deve ser muito chato, mesmo. É um saco. Não, 10 não juíza, pode ser, mas é legal. Juíza ou juiz que senta em cima de processo. É. Porra. É porque assim, sabe? O advogado... Nossa, tu trabalha muito com a opinião do outro. É isso. Porque tu não é o juiz, não é tu que decide. É. Tu pode fazer tudo perfeitinho e o juiz falar... Mas é porque o advogado show. É tão Tom cruel. Assim aqui, é tão caraca, cruel que assim... Convencer um júri popular. É verdade. Várias pessoas. Mas é porque isso aí é... Isso é doideira mesmo. A porcentagem de tempo... Isso aí é o quê? 10% do ano do cara? Não. Do quê? O quê? A parte emocionante de você ir num juro, como depende. O resto tudo é pelo acho que depende outro, muito não, da área de atuação peraí, do cara. Não, peraí. Fazer petição. Júri são os casos que terminam em júri popular. É. É, sei lá, 2%, 5%, é pouquíssimo. A maioria das audiências são 4 pessoas, decide, 5 pessoas. Decide com o juiz. Ali. É o que o juiz despacha, o juiz ele decide. Então, assim... É que a gente tem um advogado. Por isso que eu tô falando, se a gente olhar a média, porque por isso que a gente fala, se a gente olhar o ápice, vai ser os grandes casos. Uhum. Se a gente olhar a média, que é o dia a dia padrão, talvez, de um advogado brasileiro. Então, a gente vai jogando aqui uma mescla da média com. E acho que a importância da atividade para a sociedade também. Eu acho que isso. Você proporcionar um cidadão. Você tem um sentido ali. A sensação de você fazer. A sensação de você tá fazendo algo útil pro mundo. A sensação de você dar o básico a uma pessoa, que é o direito de defesa. Isso é legal. Advogado é. Eu particularmente acho. De você contribuir para se fazer justiça é uma bela sensação. Agora. O dia a dia da profissão, ela é repetitiva, muito chato. Ela é burocrática, ela é de, entendeu? Uhum. Assim, é tediosa, gente, é só você pegar. Nós estamos cagando essa regra e não somos advogados, tá? Perfeito. Eu tenho um advogado na família que fala que é meio tedioso. Não, mas é que eu também tenho na família e a gente se relaciona. Recentemente eu precisei recorrer a um advogado, inclusive indicado pelo brilhante Felipe Rolim, nosso amigo, gente. Perfeito. Da melhor qualidade, também, que também além é de um brilhante jornalista, aí, o senhor como, é advogado. Como não era da área dele, ele me indicou um colega, e aí ele precisou lá fazer a tal da petição, me mandou para ler. Eu li, fiz uns apontamentos das coisas que eram, e depois quando eu li, eu falei, cara, isso deve ser chato pra cacete pra fazer. Mas de repente o cara faz isso com o maior prazer, claro, né? Tudo bem, automático, pode ser. Né? O cara já mas eu acho que é o que a gente gostaria, né? É, o que a gente gostaria. Eu acho que essa parte monótona tem que dar uma... Eu acho que é maneiro o júri. Tipo assim, esse ápice do júri deve ser maneiro, mas esse dia a dia, que deve ser o padrão de 99% dos advogados do Brasil, ele cai nota. Seis também? Não, vou uma mais, sete. Pra mim, eu pensei no sete, você, Vessel. Umazinha mais, sete. Seis ou sete? Eu daria um cinco. Eita, então vai no seis. Então vai acabar no seis ali. Fica no seis, faz uma médiazinha e vambora. Próximo! O advogado é maneiro. Pô, é legal pra caramba. Vamos lá. Artista, aí é artista plástico, o músico entra nisso aí também? Não, músico entra. Música é muito diferente, cantor eu acho. Cantor é muito diferente. Pô, tem que ser uma arte, né? Eu acho esse conceito muito, muito vago. Muito vago. Pintor, teria que ser pintor, tipo pintor. O dançarino, o músico, são artistas. Né? Tudo é artista, filho. Aí é maneiro, porque tu... Não, mas aí, pô, é maneiro. Tá mas peraí, abrangente. Vai aparecer músico daqui a pouco? É, tá meio abrangente mesmo. Vai aparecer dançarino ou nós podemos englobar todas as artes desse conceito aí? Então é 10, por mim. Porque aí senão vai ficar muito, muito... É, a gente tem que ver o que fazer. É, eu acho muito abrangente esse artista aí. Tem cantor? Tem... O músico vai entrar, o seu tá dizendo que vai entrar. O músico vai... O cantor tá dentro do músico? É, tá. Aí tá. Tá, não, fechou. Artista é o que então? É pintor, escultor... Artista plástico, né? Artista plástico, arquiteto. Cara, não, né? Outra coisa, completamente diferente. É. Diretor, vai entrar? Diretor?
Comediante. Vai entrar ator. Ator. Tá aí. Estamos diante de um impasse. Ator pornô. Ator pornô também. Um abraço para o Merval Pereira. Estamos diante de um ator impasse. Pornô. Já apareceu nesse programa. Tem ator aí? Tem ator? Tem ator, pseudo? Tem ator. Ah, então eu vou te falar. Então, artes plásticas. Bota pintor. Na edição talvez eu colocasse um pintor. Porque pode ser escultura. Ah, tá bom. Artes plásticas. Tá bom. Vai ficar assim. Cara, vai ficar assim. Vamos. Eu particularmente, eu acho muito maneiro. Se você for bem sucedido, cara, eu amo criatividade. É a média. A gente usou a média pro advogado também. É. Não, eu acho a média no Brasil é tu vender o almoço pra comprar a janta disso aí. Mas a gente sabe disso. Também não ganha dinheiro também, não, cara. Não, mas, pô, é bem diferente. Não, artista não, artista no Brasil não, é doideira. Mas se você pegar o número de advogados e o número de artistas. Ah, não. Bom, mas não é média. Até porque a maioria deixa de ser artista pra procurar um outro emprego. É, mas... Muita gente. Muitas vezes. Muita gente tem um emprego e um tempo vago. No Brasil é doideira. Mas a gente tem que avaliar. É isso que eu tô falando. A gente vai avaliar o que aqui? É. A gente vai avaliar a excelência de cada profissão. Pô. Não, mas a gente vai avaliar a excelência de cada profissão? Ou a gente vai avaliar um artista que tem que fazer Uber também? Isso vai nortear tudo. Porque o dinheiro é uma parte que é importantíssima, pô. Se o cara consegue ser autossuficiente exercendo só essa profissão, é isso? Eu acho que tem que ser o cara ser rico, pô. Cara, o artista... Ah, mas ser rico... O rico é a menor parcela da população, pô. Não sei, o rico é a minoria filho, no mundo. Já diria o Arthur, meu filho de 8 anos, quando pergunta, o que você quer ser quando crescer? Rico. Então, até porque ele já é. Ele fala... Ele já é. O rico é a exceção em praticamente todas as profissões. Ele não precisa esperar. Não sei, pô. Mas é porque se a gente for avaliar o artista médio, deve ser muito legal. Eu acho que deve ser muito maneiro. Se a gente for... Que você ganha dinheiro. Então, é o que eu acho que se a gente for colocar... Todas. Se a gente for colocar não, o dinheiro. O advogado, aqui, se ganhar dinheiro, não sei se é muito. Entendeu? Não, mas o cara que faz. Aí deixa de ser uma discussão sobre a nossa percepção e virar algo mais objetivo. Então, o professor, por exemplo, que é mal remunerado, ele vai ficar na nota baixa se o critério for esse, entendeu? Então, quer botar todo mundo ganhando o mesmo dinheiro? Todo mundo vai ganhar 30 mil reais. Isso. Tá bom. Acho que tem que ser. Tá bom. Ser. Todo acho mundo tem aí ganha. A atividade. Ganha 50 mil reais. Todo mundo, todos. É que é absurdo. 50 mil reais é nível muito alto. Ninguém vai passar fome exercendo essas profissões aí, entendeu? Todas as profissões, então, vão ganhar 50 mil reais por mês. Tá bom. Mas é rico pra caralho. Eu sei. Aí é rico no Brasil. Na realidade, no Brasil, por exemplo. Mas é isso que eu tô falando. Nem isso. É isso que eu tô falando. A gente tem que ter uma régua. Porra. É porque, então, gente, é senão vai virar uma bagulho de dinheiro, cara. Se a gente for botar o dinheiro aí, a gente vai desvirtuar o programa. É, pô, tanto que tá ali. Maneiras. É, a profissão maneiro, que a gente acha fazer, legal. O fazer dela. Finge que a gente vive numa sociedade que não existe dinheiro, você não precisa ganhar dinheiro pra ela. É maneiro ficar pintando? Pô, é maneiro? Eu acho muito legal, mas tem um componente aí que é o talento pra coisa, né? Que é o dom pra coisa. Que, assim, o advogado... Claro, todas as profissões você precisa ter uma vocação, mas o advogado, ele precisa ter o nível de entendimento das leis, de estudo, de... Sim. O artista é uma coisa mais genuína, talvez. O dom, ele vem num outro padrão, mais associado, quase, no caso do artista, mais associado a você ganhar bem ou não. Porque, por exemplo, se eu quero ser artista, e eu sou feliz sendo artista, mas eu sou um artista ruim, eu não vou ganhar dinheiro. Mas pra mim, a minha profissão é maneira pra cacete. Esse é um ponto. Então por isso que eu falei que... Não, a coisa tem que ser... Por isso não, que não. Eu falei o dinheiro aqui vai desvirtuar o debate. É isso. Não, a porque, coisa tem exemplo, que ser assim. Eu gostaria de acordar todos os dias, falar assim, hoje é terça-feira, o que eu tenho que fazer hoje? Pintar um quadro. Eu gostaria de ser... Essa é a minha realidade. É isso que eu tô falando. Tem que ser isso. Acordei, todo mundo vai ganhar um dinheiro ali, gente. Acordei hoje, tem que ir pro escritório fazer uma petição. Quero fazer isso. É show. Isso. Tem que ir pro eu fórum. Acho que artista é 8. É, artista é melhor que advogado. Bem melhor. Bem melhor que advogado. Pra mim. Pra você pode achar diferente. Eu acho que a leveza de você... Trabalhar com criatividade, coisas que você tá criando, o que você quer, botando pra fora o que você viu, que ninguém viu. Eu vou te falar, com potencial de 9 aí, mas eu boto 9. Eu compro 9, eu compro 9 depois. E que gera bem-estar nas pessoas, admiração das pessoas, né? A pessoa olhar e admirar o teu trabalho. Pô, que quadro absurdo que o cara fez. Aí depende da qualidade, né? Porque alguém pode olhar e falar, putz, tudo bem. Como é que alguém ganha dinheiro com isso? Mas tem que lidar com rejeição também. Que é um ponto, talvez, que ele não brigue pelo 10. Até porque tem subjetividade nisso, né? Porque uma obra que eu acho bonita, de repente, você não vai achar. Se perguntar pro formiga, é bom que é home office, né? Você pode trabalhar dentro da tua casa, que pra ele é a melhor coisa que tem. Abraço para o nosso Bruno Anderson. Próximo. Astronauta. Esse eu acho foda. Esse, eu particularmente, é o meu sonho de infância. Dá pra ter família sendo astronauta? Não, infelizmente, acho que fica muito difícil. Aí já começa a complicar. Mas quê? Claro que dá. Não, porque tu fica às vezes 6 meses fora, pô. Pô. Um ano fora, doideira. 2 anos fora. É doideira. Então, mas é que... Pô, mas já é. Mas esse é o ponto, né?
É um relacionamento que funciona muito bem a três. Não, cara, mas assim... Você, não. Tua mulher e o Às vezes a esposa, dela. A esposa do astronauta... Funciona muito bem a três. Você, tua mulher e o amante dela. Cara... Às vezes a esposa do astronauta dá graça... Vai ficar 6 meses, amor, fora? Porra, vai, vai, não, mala. É que nem... Tome muito cuidado se tua mulher te mandar um link no Instagram, tipo assim, estude para ser astronauta. É? Pode ser é o que a gente chama lá em Macaé de filho de embarcado. Tipo assim, é do que cara que queria, rapaziada. Escola, o cara tava embarcado. É um mês interno. Pode ser. Eu tenho um primo que trabalha embarcado. Tem 15 e 15. Eu já conheci um cara que é 3 e 3. Meu primo fica 2 em 2. Eu tenho um primo que fica 2 meses embarcado e 2 meses em casa. Eu já conheci 3 e 3. E o amante da mulher, 2 meses mora na casa dele, 2 meses na casa da mulher. Não é o caso dele, não é o caso dele, inclusive. Mas assim... É muito legal, tirando essa parte da família. Cara, o Vitor Sérgio é bem velho. Olha, essa afirmação eu não faço na minha casa. E olha que às vezes eu viajo, fico 40 dias por causa da Copa do Mundo, já fiquei 50 dias por causa da Olimpíada. Qual é o problema de você? Vocês atraem... Já não basta os problemas que vocês já têm na vida, vocês querem atrair mais problemas. Não esquenta com isso. Avisa quando tiver de bacana. Eu já falei. Ele fala assim, ó... É o primeiro dia de aula. Eu nunca vou ser corno. Aí geral, que isso que esse cara tá falando? Bom dia. Ele nunca vai ser corno. Por quê, professor? Sempre que eu tô saindo, eu falo, amor, eu estou chegando, que é pra dar tempo do cara meter o pé. Claro, gente. Corno é que a gente cobra. Planejamento da vida é tudo. Eu só vou ficar. Eu acho muito maneiro, eu só fico puto, chegar em casa e meu chinelo tá amassado. Que aí é foda. Leva o chinelo. É. Pelo menos isso. Era meu sonho de infância. Meu sonho de infância é aquela coisa meio lúdica, sabe? De moleque. E pra lua. É, ver o mundo, ver o espaço. Eu, particularmente, acho que seria muito maneiro. Astronauta é só quem sai. Não. O que, que é o astronauta? Só quem tá no... Não, eu acho que o cara tá... Enquanto ele não está no universo... Ele não é. Ele está estudando para fazer a missão dele. O mundo teve, no máximo, 100 astronautas. É isso? Não, eu acho que não. Eu acho que talvez o cara já seja aqui e ele vai ter uma missão espacial, de engenheiro repente. Espacial, é verdade. Antes de... E aí é um bom ponto. Então, esse é um bom ponto, assim. Você pode ser um astronauta... E pelo que eu entendo, que é tirado do... Né? De onde vocês sabem... Você pode ser um astronauta, ter toda a rotina do astronauta e nunca ter saído do... Mas aí... Segundo a UFMG, profissão se relaciona à atuação humana na exploração do espaço. É. Pode-se sim ser um astronauta sem ter saído da Terra. Estamos falando do Neil Armstrong, por exemplo. Mas tá falando do astronauta que saiu do espaço. É, isso aí. Foi lá, comprovou que a Terra não é plana. Cara, olha só, eu acho que isso aí... Prestou um grande serviço. Eu acho que ser astronauta é... Deve ser a maior experiência humana. É muito foda. Cara, deve ser um negócio assim. É o mais assustador também que, que o ser humano consegue fazer. Também não é cheio de obrigação, de regrinha toda. Claro. Não, deve ser, por exemplo, um negócio que puxa muito do teu físico, né? Pô, tu ficar dois meses fora comendo. Não, gente, comida em paz. Comida em paz. Tudo. Mas tem que ver. Se a primeira vez, porra, vou pra lua, vou pro espaço primeira vez, entrei numa nave, cara, foda. A segunda vez, será que o cara é terceiro? Ah, deve ser. Já... Não, deve ser. Será? Cara, deve ser bem foda. Eu não sei. Deve, mas assim, eu acho que sair da Terra. É isso. Cara. É um bagulho, é a coisa mais fora da humanidade possível. Tem isso também. Você se sentir dentro de um grupo muito seleto. Que é isso? Quantos seres humanos podem fazer isso? Mano, você sair da Terra. Eu já falei pra Andressa. É inacreditável. Eu tenho tentado, a minha perspectiva, tentar me manter saudável pra que um dia isso seja barato, sei lá, não pegar um ônibus, mas que assim, num dinheiro que seja o dinheiro da minha vida, mas que eu consiga aí, mano. Pô, a gente teve essa revelação aqui no Sala 10. Mas quanto que é hoje em dia? Então, a gente teve essa... 1.200.000, eu acho, né? 1.200.000? Não, é mais, pô. A gente viu até... Cara, isso aqui já aconteceu. Isso aqui já aconteceu. Meia pra estudante? A gente já viu quanto foi. 25 milhões de dólares. Ah, 250 milhões? Nós procuramos uma vez aqui. Já. É um negócio assustador. Procuramos. Eu acho que é 25 milhões de dólares. Se tiver meia entrada pra estudante, vai facilitar pra muita gente. Meia passagem. E olha que eu fiquei desoladíssimo. 200... Ah, como é? 250 é muito dinheiro, não é 25, não? Não. 1.278.000. É, eu falei, pô. Reais. Um milhão e 200. Pô, então a gente viu outro link aqui na outra vez. Tá ao alcance de muito mais gente do que eu imaginava, mas ainda assim é um grupo muito seleto. Gente... Não falta rico. Não, mas não. Existe viagem na SpaceX, segundo... Ó, traz aqui a Zero Hora. Informação da Zero Hora. Tá. E que os mais baratos são R$1 milhão. Você sai da Terra? Você sai da Terra, fica um pouquinho e volta. Você sai só da 90 minutos.
Virgin Galactic. É, exatamente. O cara do Titanic, o milionário que morreu no Titanic lá agora... Mas tem viagem, por exemplo, de 28 milhões de reais. Do submarino lá? Ele já tinha ido pra fora da Terra. Ó, loucura. E aí pra você ficar na estação espacial durante 10 dias, 256 milhões de reais. É, exatamente. Ah, então foi isso que a gente viu. Pra ficar 10 dias. Foi isso, 256. Ah, 10 dias também acho que é claro, porque você tem hospedagem. Não, pô, então... Você acha o quê? A diária tá cara. Tá cara. Fora. Duas milhas, pô, um dia eu queria muito ir, mano. Segura por 10? Ah, segura por 10. Particularmente, eu gostaria muito de ir. Deve ser um negócio mais assustador. E, assim, uma parada também que é importante. A rotina deve ser meio... Não sei se é rotina. Pô, mas eu acho que Toda rotina é enrolada, mano. Não, então, mas é que eu tô dizendo assim. A chance de você viajar, por exemplo, teve gente que foi astronauta e nunca viajou, né? Então, assim, se você não viajar, você pode fazer toda a rotina e não... E nunca ir. E o Pseudo tá me lembrando de um negócio aqui. Diz que a volta tem muito efeito colateral, né? Acho que o cara retornar pra gravidade e tal. Por isso que é maneiro, mano. Por isso que é maneiro, é particular. Eu acho muito bravo. Vocês segurariam pro 10 também? Eu seguro pro 10. Não tenho minhas dúvidas. Eu acho que é a maior experiência humana, pô. Não pode isso não vamos se der. Segura aí, vamos. É, eu, particularmente, acho muito brabo. São 29 profissões, vamos acelerar. Atleta! Pô, segura pro 10. É, também acho. Eu acho que eu preferia ser um atleta de alto rendimento. Eu preferia ser o Phelps do que o Armstrong. Acho que não, aqui é tudo. Não, que loucura. É, então, porque... Hein? Quê? Eu preferia ser o Phelps do que o seu Armstrong. Não. Não, ser o Cristiano. Não, Phelps, cacete. O Cristiano Ronaldo. Preferia ser o Cristiano Ronaldo, o Messi, do que o Messi, eu acho que o Messi eu preferia ser... Tem um lado muito legal do atleta. Sabe por quê? Porque o Messi tem dinheiro pra ir pra lá pra fora. É, pode ser. Excelente. Astronauta, um abraço pra ele. Excelente. Pode voltar do planeta. Mas o astronauta também ganha muito bem, tá? Muito bem. Pô, mas aí o cara fica o dia inteiro enfurnado estudando. O Messi tá lá metendo gol e ganhando Copa. É, mas não só o Messi. O astronauta tá estudando os planetas. Estudando. Pô, já é. Eu prefiro fazer assim, ó, pra torcida rival do que. Ih, Urano, hein? Caraca, loucura. E tem um negócio legal do atleta, que é muito da nossa natureza, que é competir com o outro. Assim, tentar mostrar que você é melhor que todo mundo. E ganhar. E ganhar. Isso é maravilhoso, pô. Cara, o ganhamento de áudio do atleta é um negócio. Pô, gente, é um negócio. Segura pra 10, segura pra 10. Eu acho que é mais que astronauta. Então o astronauta já fica no bom. Vamos dar, vamos dar. Não, gente, atleta é bizarro. A gente trabalha com o que a gente trabalha porque a gente não foi atleta. Austrália, o astronauta já caiu pro 8. Não, pode botar. Pode botar. Mas sim, mas o astronauta é mais legal que artista. Mas a gente não tá falando aqui. A gente tá falando do Messi, não, né? A gente tá falando do Kleber Pereira. Entendeu o que eu tô falando? Não, mas se a gente for falar do Kleber Pereira, a gente vai falar do astronauta que nunca saiu do país. Se for o astronauta que nunca saiu do planeta, no caso. É mais o caso do país. Aí o cara. Não, se for o astronauta que nunca saiu da Terra. Eu sou um cara chato, pô, que fica o dia inteiro sentado na mesa. Ah, exatamente. Por isso que não é isso, eu tô falando, tem que ser, pô, o cara... O Prime, mas todo mundo que vira atleta quer ser o Cristiano Ronaldo. Entendeu? Você almeja isso, você almeja pode o topo. Pode não conseguir, mas o objetivo... Pode não conseguir, a maioria não consegue. O sonho dele é esse, falar, pô... Cara, atleta seguro pro 10 é muito difícil, eu também acho que tem que segurar. Yeah, eu acho que seguro o astronauta no 8 já. Não, que 8 não. Peraí, cara. Não, bota o astronauta no 9, mas daqui a pouco nós vamos ver. Tem nenhuma chance do astronauta ser menos maneiro que artista. Gostaria de lembrá-los que nós estamos na letra A ainda. Os senhores precisam... É, mesmo. Vai, não vai ficar ali, não. Mas vamos pode lá. Ser isso, é verdade. Bem pessoal, lembrado. Não, próximo. Mas acho que vai ser. Acho que os melhores estão lá mesmo. O bagulho é A, mano. O alfabeto é brabo demais. A de Alas. O alfabeto é muito brabo. A de Alas. Maneiro. Isso é maneiro. Mas assim, eu acho que tem um componente emocional que é difícil, mano. Você entrar no personagem, você fica com uma parada difícil. Deve ser difícil pra manter relacionamento, porque você tem. É difícil separar. Por mais que seja beijo técnico, inclusive, você se relaciona com... O Ruth Ledger tá aí pra mostrar, né? Pô, irmãozão, ontem eu tava em casa... Assim, não, mas isso daí tem técnicas pra isso, né? Por exemplo... Mas é todo mundo que entende... Eu acho que deve ser difícil... Não precisa nem ser ator, por exemplo. Quando eu trabalhei numa central... Na central de atendimento... Tem que entrar no personagem. Tem que entrar na lógica. Tem que entrar no personagem. Isso aí tem que entrar na lógica. Quando eu trabalhei numa central de atendimento que eu fazia dinâmicas... Depende de quem é você, né? Quando eu fazia dinâmicas para selecionar pessoas, para contratar, eu fazia várias dinâmicas que eram meio cenários, assim, tipo... Você está numa ilha deserta e tem esse tipo de montão de... Tem esses itens aqui, qual que você quer levar pra Ilha Deserta pra se salvar? Tinha um que era, você tá no espaço, tem esse daqui que você tem que levar, que na verdade não tem resposta, você só tá ali vendo a capacidade das pessoas dialogarem. Uhum. Então assim, e no final, era a mulher do RH falava, você tem que dar um tempo pras pessoas entenderem, porque senão as pessoas podem sair de lá achando que é um astronauta, que é uma coisa...
Sério, isso é verdade. Então, assim, para você meio que... Eu esqueci o termo, mas é como se meio se descompatibilizar. Sair do personagem. Sair do personagem. O ator tem isso também. Cara, e avisar então, essa assim, parada de mesclar. Eu tava em casa ontem. Andressa gosta de ver essas coisas de fofoca. E aí tem um canal... Ok. Aí tem um canal chamado Fefo Verso. Que estava lá, polêmicas da vida de Brad Pitt, Angelina Jolie... E qual que era a mulher dele? Jennifer Aniston. Que fala que o Brad Pitt e a Angelina Jolie se apaixonaram num filme... Senhor Smith. E largou a mulher que ele tava, pô. Não, mas isso é mó doideira, mano. Isso é muito comum. É? Eu tenho alguns amigos atores, tipo, famosos e tal. E eles falam, cara, precisa ter muita confiança porque a intimidade que você tem com o outro ator permite que você faça coisas. Fica da sua índole ali, né? Tipo, mas é muito confuso. Até porque, de repente, alguém até te pede pra cruzar algumas linhas pra dar mais velocidade à cena. E, cara, pra e aí você tem que entender... ficar de um lado fazendo isso, do outro lado entendendo que não... Né, respeitando ali a linha do respeito, eu acho mas que é a muito... linha de tentar ser verossímil. Eu acho que é muito difícil você entender o que é o personagem, o que é você... É. Porque você mergulha em várias vidas na sua vida. Eu conto essa história, né? Eu tava uma vez num resort em Ibiúna e tava sendo gravada uma série lá com o Fábio Assunção, Onde Está o Coração. Tava rolando a gravação dessa série. E aí teve a hora do lanche da tarde, eu cheguei no restaurante com a Paola pro lanche, a Carolina e tal, e tava a Letícia Collin aos prantos, sentada numa cadeira sozinha, numa mesa sozinha no restaurante. Mas assim, aos prantos, e eu não entendi que aquilo era... Falei, caramba, aconteceu alguma coisa, né? Brigaram com ela na gravação da série, deu uma treta. Claro que não, ô trouxa, ela tá no personagem. Ela tá saindo do personagem. Falei, puta, é verdade. É muito. E eu não sabia qual era a série, qual era o tema da série. Um tempão depois é que eu fui saber que ela era uma dependente química na série. Falei, puta, então imagina como é que deve ter sido a cena daquele dia. Deve ter sido um negócio muito pesado. Ao mesmo tempo deve ser maneiro você interpretar a vida várias paradas, assim. Ah, eu não sei se eu gostaria de ser um ator, não, mano. Eu gostaria. Não sei se eu gostaria também, não. Essa coisa de ter que encarar um personagem. Porque às vezes o personagem, por exemplo, pensa. Que às vezes, quando tu tá vivendo, não, às vezes cai um personagem pra você que você não te agrada, mano. É. Você olha pro personagem e fala assim, mas tem que ir, tem que fazer e tal, pô. Porque o ator é um dos poucos desses casos que tu fala assim, tu tá sujeito à decisão de uma outra pessoa do que você vai ser. O advogado, você pega o caso, você sabe o que ele é. Mas não acontece um pouco com a gente também? Você, às vezes tu tá afim, vai narrar um jogo, você não tá muito afim de narrar. Não, mas eu não falava é pra vocês. Não, mas é diferente. Me escalavam pra narrar o Circuito Mundial de Vôlei de Praia, disputa do terceiro lugar às 4 da manhã e eu não saía de casa feliz. É óbvio que não. Vocês acham o quê? Que lindo! Não, mas aí eu acho que a gente vai pra um caminho de toda a profissão ter seus problemas. Tem dia de luta e dia de glória. A vida é assim. Mas o que o Wallace tá dizendo é, por exemplo, você pode ser um... Sei lá, um... Alguém religioso fervoroso e ter que fazer alguém que é um alcoólatra. Então, porque você precisa você tá fazer pra tua carreira. Ah, tá. Contra você valores. Tá, contra valores, você tá valendo, você tem que passar por cima disso. Por exemplo, certeza já tem várias coisas gravadas dele com a camisa do Flamengo. Imagina o quanto isso foi prejudicial pra ele. Esse nome aí que você falou, pra não repetir por causa da plataforma, rigorosa. Você interpreta o cara como isso, mas no final da série ele se arrebenta? Show. Agora não vai ser uma. Muito, mas você vai ser uma ódio. Mas você é ele. Abusador. Mas você é ele durante um tempo. E ainda tem outra parada, né? Pensa um personagem odioso de alguma série ou algum filme. Aquela pessoa. É ela. Senhorita Morello, do Cris, que a gente contou, que era pô, uma personagem racista, que depois das gravações ela chorava. A Larissa Manoela foi a... Botaram o personagem pra ela comer milho. Não. E aí ela falou, cara, é nós, bora! Milho pra nós. Lá. Não, no Pix! Não à toa, o público não confunde isso. Claro. A quantidade de ator que no passado faz... isso era maior. Não, ainda tem, outro mas dia... Mas era mais frequente. É. Matheus Solano, lembra? O Matheus Solano contou essa história outro dia, mas... Recente agora? Recente. Recente. É mesmo? Não, mas era bem mais recorrente. É. Lembra do Dan Stuba que fez um... Pô, o Malta Marquete. Ele era xingado na rua. E outra parada, acho que tem um pouco de ator, tu não tem controle do que o teu personagem vai virar dentro da trama. É. Tipo assim, pô, teu personagem... Gosto muito desse personagem. Show, irmão, morre na primeira temporada. É. Daqui tu não... Pô, então vira o maior filho da mãe. Eu acho que é uma parada era legalzinho que... no primeiro, mas era tudo mentira. O cara era o maior filho da mãe. Eu acho que pra você ser um ator bom, tem que ser muito gênio. Pô, eu acho que é... 8. Não, acho que... Ai. Melhor que advogado. Gente, se for abaixo do advogado, acaba. Eu acho que advogado. Tá alto é aí, melhor. Mas, e vou te falar, esse artista ficou muito alto. Também tô achando. Esse artista ficou muito alto. Eu desceria os 2,9, inclusive. Não. É, assim, pô, o cara ama avião de foguete. Não, então, mas é que... O cara rei de foguete. Não, então. Contradições, né? Contradições. Então, mas é que se você olhar o artista,
A menos que você trabalhe numa série, de uma produção em série, o artista ele tem mais autonomia do que ele quer fazer. É. Né? Ah, claro. O ator, não. O ator ele pode estar... Ele pode também não pegar o trabalho. Tudo bem, pode não pegar. Mas partindo do princípio que você precisa ali manter a sua... Mas aquilo que a gente falou do advogado. O advogado pode também não defender, mas tem hora... Pô, não tem cliente, só tenho esse, vou defender. Sete, então, oito. Assim, mas, a gente não falou também dos privilégios de ator, que você ser famoso assim te dá muito privilégio também, pô. Não, tudo bem. Pode ser ruim, mas pô. Ator é mais legal que artista. Ator é mais legal que artista, eu acho. Vai ter que descer todo mundo. Eu acho que é assim. Até porque aqui a gente falou parte ruim do ator, a gente não falou parte ruim do artista, que o maluco tá mal, ele tem que produzir também, fazer os negócios meio deprê também. É igual tipo o humorista, né? Tem que estar feliz todo dia. É, pô, o ator é mais legal. O ator é 9, o ator é 8, o artista é 7. Mas o ator também tá, gente. O ator às vezes tá zoado em casa e ele faz um personagem bem humorado e ele tem que. Mas eu acho que ainda assim é mais legal que artista, até pelo reconhecimento. Vocês querem inverter? Eu quero. Artista na 8? Eu fecho. Não, artista na 7, eu acho. E o ator na 8? E ator na 8? Eu acho que fecho. Tá. Então tá. Próximo. É muita coisa com A, né, gente? É, então. Meia hora de programa já, rapaz. Mole? Vamos ver. Ator por doutor. A gente já trouxe. Já falou. Ah, amigo. Já foi só zoeira. O Vitor Sérgio falou o negócio de entrar no personagem. Uma das partes sofre muito com isso, pra quem só tá ouvindo. De entrar no personagem. Muita gente fica ouvindo entrado, carro. Entra e entrado. Dependendo do... Entra e é entrado. Então, isso que eu tô falando. Dependendo da produção que você tá fazendo, numa dessa você... Tu é entrado. Numa dessa você faz o gol, daqui a pouco você tem que tomar. Dependendo do yin yang que você tá, irmão. Pra quem só tá ouvindo, é o jogo da volta. Lavando a louça, dirigido sem ver a tela, o pseudo fez uma brincadeira e colocou aí o ator pornô com a foto do Merval Pereira. Mas já tirou, não vai. E já tirou, não vai ser avaliado. Bombeiro, aí a gente tá num outro nível, porque não é apenas profissão, é herói. Mas cara, eu tenho herói. Muito nota medo. Baixíssima. Que eu tenho isso? Medo pra caralho. Mano, chance de morrer, velho. Eu acho que é muito foda. E é por isso que a gente ama tanto, a gente admira tanto esses caras. Tudo. Mas eu não seria, eu tenho muito medo dessas coisas. É mais maneiro de ser. Tu é o super-homem, irmão. Que pode morrer amanhã. Salva a vida. Só que você morre por bem mais do que a criptonita. Eu prefiro que os outros sejam esses heróis. Caramba, vocês não olham o bombeiro e falam... Não, eu admiro não demais. Não é. E eu falo assim, jamais faria ele isso. Ele foi 10 aqui em alguma coisa de heróis. Então. Não, mas não é isso. Mas você não olha ele e fala, caramba, eu queria fazer não, isso. Não, eu tenho muito medo. Eu sou medroso. É mesmo? Eu sou medrosão. Tudo não, que corre risco de vida eu não quero ser. Eu queria não ser frouxo o suficiente para ser bombeiro. Mas eu sou, isso eu acho que eu sou. Felizmente eu sou. Mas é que aqui ser legal, eu não sei se é uma coisa muito legal, né? Não é. Acho que o sentimento... Assim, não o tem reconhecimento. Rotina, não tem rotina. O reconhecimento. É, adrenalina pura. Então. Mas isso aí pode ser ruim. Mas então, mas. É, o reconhecimento que um bombeiro tem, ou deveria ter. Não, o que tem não é proporcional. O que tem não é proporcional. Não é proporcional. Então, mas no mundo ideal, o bombeiro deveria ser. Tu não sabe o nome de um bombeiro. Professor e bombeiro tinha que ser coisa. Só o que namorou a Luma, né? Que era o... Como era? Albucassi, não era? Aí já não sabe também. Que era bombeiro, era. Mas ele ficou famoso porque namorou a mulher. Exatamente. É. Então, mas o que eu tô querendo dizer é... Vamos supor que o bombeiro tenha um reconhecimento que ele merece. Absurdo. Isso é maneiro. Agora, a rotina não é tão legal. Porque primeiro, não, pelo menos nas grandes cidades, acho que o bombeiro não fica muito tempo no quartel parado. É, porque esperando o telefone esperando dar uma alerta lá, de... lá. Então você fica aí. Ligar pro 193. E quando você tem que entrar em ação, cara, primeiro, é a responsabilidade da vida das pessoas e colocar a sua em risco. Eu não sei se isso é tão legal. E tem uma outra parada igual ao médico. Isso é legal, assim. A gente tá fazendo isso quando dá certo. Tá vendo aqui, imagina é quando tu não consegue, mano. Salvar uma criança. Quando tu repente, não consegue. Né? Amigo, isso destrói uma vida, mano. Isso destrói uma vida. Imagina, é. Tu imagina, não, eu vou além. O bombeiro, além disso tudo, tipo assim, o atleta, você tem que ficar treinando, você tem que ficar com o corpo, tem que ser um atleta. O bombeiro é quase que também, ser um atleta. Tem que ter um esforço físico, tem que ter um policial, do rapel, subir de rapel, pular de um lugar pro outro. O teu erro, não sei se isso é legal. É uma profissão que o teu erro é muito... O teu erro custa a vida. Pode custar a tua ou da vítima. O teu erro, ele te... Você tem um ponto negativo muito claro, eu acho. Pô, que notas? Pô, eu acho então, bem é mais que abaixo. Eu acho, é que eu... Aí, de novo, gente, aqui não é a grandeza da profissão. É, o que é maneiro de ser? Seria 10. É ser legal, é ser uma profissão legal. Não, eu acho não maneiro. Acho que seja legal. Eu também não acho que não é. Eu não gostaria de ser. Dois, três, porém amo todos. Dois. Porém amo todos que são. Pô, e vocês deveriam ser mais reconhecidos. Vocês são heróis, irmão. Heróis. Se banaliza muito esse termo. Ah, o fulano é um herói. Pô, bombeiro é herói. Não, bombeiro é assim, herói. Próximo. Médicos salvam vida. Médicos, com certeza. Próximo. O bom policial. É. O bom policial é herói. Chefe de cozinha.
Putz, deve ser horrível. Que isso, gente? Você imagina o prazer que é você preparar uma comida pra uma galera assim, todo mundo. Porra! Mas cara, você não vê isso, não, pô. Tudo que você. É. Você não vê isso. Você solta, prepara e vai lá, próximo. Estresse. Adrenalina toda hora ali. Blá, blá. Cara, tudo que se fala de chefe de cozinha, todos que falam. É tipo assim, mano, é caótico, é muito ruim, assédio moral, desespero, tristeza. Os horários são tenebrosos. Você tem que trabalhar sempre à noite ali, final de semana sempre. Horrível. Tu ser o chefe, por exemplo, fazer qualquer doce. Qualquer semelhança com produtor de televisão. Horrível. Não vai ter produtor de televisão. Ai. Horrível, viu, pseudo? Olha a moral que eu te dou, pseudo. Pouquíssimo reconhecimento. Salário, nem sempre é gigantesco. O cara ganhou um prêmio, pô. Não, tá falando do Michelin. É top, né? Mas, pô, bem. Você o cara ganhou um prêmio, legal, abre o próprio restaurante, fica rico. Não, então, não. Os bons, né? Claro, não, claro, verdade. A estrela Michelin. A estrela Michelin é do restaurante, você não sabe. Foi o Roberto. Roberto que fez isso aqui. Não faz, tem ideia. Vendo o lado negativo das profissões. Não, o lado que eu gostaria de ficar enfornado na cozinha toda hora no estresse do cara. Mas se é o prazer do cara, o cara se amarra em cozinhar. Mas não é o nosso, pô. Entendeu? O bombeiro ama ser bombeiro também. Eu acho foda a profissão. Eu gostaria. Eu não cozinho nada. Eu sou uma desgraça da cozinha. Eu adoraria. O negócio que eu tenho inveja. Eu falo, pô, eu queria fazer isso. Mas eu gostaria de ser um chefe de cozinha. Eu gostaria de ser um chefe de cozinha, mas chefe de cozinha eu não gosto. Eu às vezes invento quando dá certo. Não é legal? No domingo agora, eu fiz um macarrão que eu bolei da minha cabeça. Dos camarões lá? Um camarão com nozes. Ficou absurdo. Gente, ficou muito bom, isso dá muita felicidade. Agora, fazer isso todo dia tem que ver um pouco. Cara, o chefe de cozinha, quando ele tá em casa, ele não deve querer saber de cozinhar, gente. Não, claro. É. Pô! É claro, mas eu não sei se eu gostaria de ficar enfornado dentro de uma cozinha 8 horas por dia, 5 dias por semana. 4. Não gostaria. Nota 4? Acho que talvez até muito. É? Pode ser. Cara, eu acho que não pode ficar colado com um cara com risco de vida. É, acho que 4 tá bom. Risco de vida é uma linha muito tempo. Cara, risco de vida. O bombeiro vai acabar. A gente vai chegar no bombeiro tá alto. Eu acho que é 1. O bombeiro é 1. Vai, vamos aí. Pseudo, qual foi a proposta que você falou aqui do meu ouvido? Que você falou que tá de pé ainda? Tem a ver com o macarrão do VSR? É, a gente já falou disso no programa anterior. Não me vendo. Ele demonstrou um cara muito a favor do diálogo, né? Olha como ele é verme, cara. E acho que. Não me vendo a ditadores! Não me vendo a ditadura. Em torno desse macarrão dele, talvez poderia facilitar algumas coisas aqui no programa. Pois é, talvez os 4 por nota, por exemplo, né? Se, de repente, se o pseudo experimentar o seu camarão, ele pode ficar mais sensível a esse seu apelo. Olha só, cara. Próximo, eu acho uma boa proposta, pseudo. Coach! Uma coisa precisamos dizer, ganha dinheiro. Ganha dinheiro? Ganha. Todo cuidado a partir de agora, tá, meus amigos? Pô, enganar o otário deve ser bacana. Ele pede o cuidado. Ele pega o balde do cuidado. Coach, tamo junto, meu rapaziada. Todo mundo andando, pisando em uma caixa de ovos com carinho, vem ele. O problema é que é uma profissão hoje muito rotulada pelos ruins. Pejorativo demais. Vamos falar a verdade? Tem muito picareta. Tem muito picareta. É que, claro, é isso que eu falo. Provavelmente tem. Advogado tem também. Não, sabe? Advogado tem muito picareta. Tem, lógico. Todas aí. Só que eu acho que o coach é o picareta novo. Os picaretas, não o coach. Os picaretas do coach são os picaretas novos. Porque picareta advogado a gente já sabe que tem há muito tempo. Jornalista há muito tempo, coach é novidade. Não, porque eu acho que o coach, tipo assim, vai ser difícil reverter essa imagem do coach. É verdade. É, já pegou, né? Já pegou. Tá um rótulo muito pesado. É muito difícil, porque advogado... O cara que te vende ilusão, né? Por mais que a gente sabe que advogado tem picareta... Você fala de advogado, você sabe que, pô, irmão, o bagulho é essencial ali, não tem o que fazer. O coach, você associa, tipo assim, se você conhece alguém, ou eu sou coach, é impossível você não pensar, putz, será que ele é dos picaretos ou é do bom? É que no caso dos advogados, os advogados já passaram a fazer piada disso, né? Os próprios advogados passaram a fazer piada disso, e tudo, até os bons fazem piada disso. É que o coach... Pô, o coach é muito... Coach pegou muito rótulo ali. Vou vender um curso de vender curso pra você. Tem um rótulo ali que é péssimo, que acho que colou na profissão, que acho que é muito irreal, porque os coaches, se você pegar lá atrás, não sei se você lembra, na época do Sport Interativo lá em 2010 e tudo, você trabalhava com coach, 2009, 2004. Lembro disso. Fazia com coach, personalizado com a pessoa, você fazia lá, não era isso que as pessoas colocam hoje, é como se fosse falar assim, compra o meu curso aqui que eu tô sendo seu coach, não é isso, né, então acho que... É uma coisa que colocou. Pro cara,
Eu não sei se é uma rotina muito legal. O coach de verdade, eu não sei se é uma rotina muito legal. É você ficar conversando o dia todo com meio pessoas... Meio psicólogo, tem uma pegada meio psicólogo. Uma pegada que é psicólogo. Você tá falando aqui comigo, com Jorge. Problemas... O coaching é meio que uma pegada assim dentro da psicologia. Exatamente, né? Sim, é isso. O que é legal. Eu particularmente acho isso maneiro. Eu acho... Não sei se é legal, não. Eu acho. Ficar o dia todo ouvindo os problemas eu dos acho outros. Mais... Eu acho mais... Você conseguir transformar o pensamento de uma pessoa, né? As atitudes de uma pessoa. Eu acho que é mais dinâmico, você vê mais resultado palpável e é mais... É menos monótono do que advogado. Que nota, então? Eu acho que a capacidade que você tem de influenciar na vida de uma pessoa que às vezes tá numa situação ruim, pô, pra ir pra uma outra parada, conseguir um emprego, conseguir... Pô, eu acho o positivo do coach, eu acho maneiro. Acho que seria maneiro fazer isso na vida das pessoas, sabe? Eu acho que pode, eu alinharia com o advogado. Eu copo. Junto? Tá bom. De mais maneiro assim. É porque a recompensa do advogado é bem melhor que a do coach. Eu acho que tem que ser. Eu acho que eu desceria o advogado pra 5 e o coach pra 6. Porque eu acho que a parte burocrática do advogado é bem mais dinâmico. O coach é bem mais dinâmico. Siga o advogado. Pô, a burocracia. Fazer uma petição. Fazer uma petição pra mim, entrar. Eu não gostasse. Não. Entrar no tribunal. Aí você quer ficar vendo no site. Nossa, um advogado que a gente não avaliou aqui. Usar terno e gravata todo dia e sapato social é desesperador. Numa cidade. Quente. Pelo amor de Deus. Ou mulheres, aqueles vestidos. Mas aí eu não vou usar salto alto. Próximo. Salto alto, essas coisas. Crítico. O crítico gastronômico, o crítico literário, o crítico de cinema. O jornalista esportivo. Não. É a melhor coisa, né? Não sei, não. Porra, fala mal de todo mundo e ainda tem uns aí que se falarem mal dele, ele fica puto. Porra, né? Crítico de televisão? Crítico de televisão é até nós mesmo. Crítico. Até, por exemplo, a gente desce o pau no jogador. Se o jogador responde, tem jornalista que fica puto. Mas não tem um negócio. Que isso, gente? A gente critica todo mundo. Se o jogador responder, a gente tem que ficar puto. Mas o jogador tem que responder mesmo. Não tem um negócio que dá uma hora de saturar, por exemplo. O crítico de televisão, não chega uma hora que ele já não aguenta mais ver televisão? Ah, puto. Mas com certeza. Ele é obrigado a ver tudo. Mas você fica assim com o futebol? Às vezes eu fico, sabia? Eu não fico, não. Então é tipo mais um trabalho. Tava conversando com o Simões sobre isso. Eu tenho ficado... E olha que, porra... Já teve dia que patroa aqui não sabe bem disso, de eu ficar sábado e domingo inteiro vendo. Tô com cada vez menos tolerância a fazer isso. Eu gosto, mas, enfim, pra caralho, vejo porque muito. Eu preciso, por exemplo, durante a temporada eu vejo. Num fim de semana eu vejo 12 jogos. Vejo 12 jogos. Pelo menos. Eu vejo 12 jogos no semestre. Não, do Botafogo. Tu vê 12 jogos em 3 meses, porque é o Botafogo joga. Exatamente. De sexta... É o de jogo sexta. Do Brasil, é... Não, Champions eu vejo. Champions, é. Ah, de sexta a domingo... É isso. E eu vejo, vejo 12 isso? jogos. É, eu vejo... É muita coisa. Não, mas é porque crítico tem crítico de... Os 4 que eu vou comentar na Champions, mais os 4 primeiros do brasileiro, mais um jogo que eu vejo... do. Crítico gastronômico. Pelo menos. É legal, né? Pô, o cara tem que comer pra experimentar. Show. Crítico de teatro. Mas tem que comer coisa ruim também. Comida ruim. Tem que comer. Por exemplo, eu posso falar... Por exemplo, eu antes de virar comentarista aqui da TNT, tinha um canal de filmes e séries. Isso. É, chamado Colmeia. E a gente era convidado pra ver, pra ir no cinema, ver filme. Tipo assim, cara, vai ter uma estreia na quinta-feira, na segunda-feira você vai no cinema lá ver chamada o filme. Cabine, né? Cabine de imprensa, exatamente. Cabine de imprensa. Tipo assim, as primeiras, eu ficava amarradão. Pô, tal, não sei o quê. Cara, aí tinha umas que tu tinha que ir, tipo, um filme C nacional. Nossa. Pô, um filme C sueco tinha que ir, porque aí eu acho que já começa... Você fala assim, meu Deus do céu, cara, não aguento mais, tipo, não gosto mais de filme. Tem que ir pra tu ir na boa, né? Na boa, óbvio. Que é igual, às vezes acontece. É de tudo. Às vezes você quer entrevistar um bambambam, aí tu fala com a assessoria e o cara fala, beleza, eu te dou, mas eu tenho esse cara que é meu cliente, ele tá começando, você entrevista ele também? É, tem isso também. E você entrevista. Essa semana eu vi um filme nacional que ele era tão ruim que ele devia ser o filme, sei lá, F, de tão lamentável que era. Mas isso é... Mas isso que o Vessi falou é verdade, né? Você dá muito mais porrada do que você... Mais legal do que advogado, esse advogado tá alto. Eu também acho. Ah, eu não sei se é mais legal que advogado. É mais legal que advogado. Ah, lógico que é, cara. Muito melhor. Eu acho que é mais legal que advogado. Cara, a parte monótona da advocacia, burocrática. Deve ser chato pra cacete. Então, que nota vocês querem dar pro crítico aí? Eu acho que eu vou junto no coach ali. É. Seis? É. Empurra o chefe pra três, o advogado pra quatro, o crítico que pelo menos eu acho que empurra o governo pra um também. É. Pelo menos, às vezes, você vai fazer de graça, né? Algumas coisas, vai comer de graça. Isso aí, por exemplo, no meu caso, eu ia no cinema de graça. Esse bobeirinho aí tá alto, outros, hein, gente. Não. Bobeiro vai pra um? Eu acho que vai pra um, gente. Corre risco de vida todo dia, gente. Pode morrer? Toda hora.
Deixa eu ver. Mas, pô, pra salvar a vida de alguém, a sensação deve ser muito bizarra. Vamos indo, vamos indo. Doido. Próximo. Dirigente. Pô, boa vida. Cara, é uma boa vida. Pra Europa. É uma boa vida. Viagem. É uma boa vida. Todo mundo quer ser. Todo mundo quer ser. Não é igual pro jogador. O cara quer pegar. Bota pra ser dirigente do time que tá brigando pra não cair. Mas explica o mistério, então. Por que que todo mundo quer pegar um clube com 1 bilhão de dívida? Você vai ver na correria que é pelo poder num clube endividado. Alguma coisa legal tem. Vou ser sincero aqui, cara. O dirigente tá querendo criticar. Só não aparecemos. Vários caras não aparecem. Não tá normal, pô. Ganha dinheiro. O que é a vida do dirigente? Ganhar dinheiro. Ganha comissão da onde surge, parcela, fatia. Viaja de futebol, viajar. Viaja pra negociar os contratos. Fica no camarote. Fica nos camarotes. Pô, não é ruim não, hein? Pô, boa vida, gente, pelo amor de Deus. Jantares pra negociar com empresários. Ser xingado na internet, contrato. A gente é xingado o dia inteiro. Pô. Nós quatro, que a gente é xingado, com ex-presidente de países. Pois é. Conhece um monte de jogadores. Conversa cara, com ex, tá ligado. Pô, conversa com ex-presidente do Marcos Braz, um abraço. É, eu acho que é mais 6, 7, por aí, cara. Coach, junto com o coach. Acho que é mais maneiro que o coach. Não pode ser igual artista, gente. E se tu ainda torcer pro teu time, se tu for dirigente do teu time, O coach, ser dirigente... Coach vai umas 5. Ser dirigente do futebol é mais legal do que ser coach. Coach 5, dirigente 6. Pronto. Feito. Já emenda pra nós aí a próxima, ô Pseudão. Tô achando que esse artista plástico ficou muito alto. Não. Dublador. Temos um problema com essa profissão. Vai acabar já. É isso aí. Esse é o problema. A inteligência artificial hoje é uma ameaça, é um risco. Mas na última greve de roteiristas e... Esquece. Na última greve de roteiristas, os caras botaram lá. Os caras botaram lá pra isso aí. O YouTube tem... muda sua voz automático, cara. YouTube... Mantém que ali você tem direitos autorais, lá tem acordo de classe. Não, o que vai acontecer é, os brabos vão vender a voz. O que eu acho que vai acontecer, por exemplo. E vai ser feito com as caras. Acabou de ser feito um comercial aí com o Will Smith. Gente, em português. E a voz do cara em português, a voz do cara. Não, sabe o que é mais? Isso é um negócio que tá engatinhando. Imagina daqui a 5 anos. Isso aí. O que vai acontecer é. Gostemos ou não? O Will Smith vai fazer um filme. Ele não apenas vai falar em português. Vai ser a voz dele e a boca dele vai mexer em português. Assustador. Conversando com a Regina Duarte. Isso já tem vídeo assim. Já tem hoje? Já tem. Daqui a 5 anos vai ser só isso. Acabou. Mas é muito legal, né? Você dá vida ao desenho, você dá voz a um desenho animado. Pô, imagina. Cara, e aí? Pô, você ser a voz do Pica-Pau. Não sei se é tão legal assim. Pô, acho que é maneiro demais. O Guilherme Briggs, que é esse que tá na foto, inclusive. Pô, acho que ele deve ser abordado toda hora. Tipo assim, você fez a minha infância, personagem tal. Isso é maneiro, isso é legal. Então, mas aí é que tá. Mas aí é porque hoje, nessa época, nessa era de rede social e tal, o cara aparece um pouquinho mais, as pessoas conhecem. Mas geralmente o cara fica ali na sombra, né? Ah, é verdade. Cara, você pega dubladores conhecidos, são 6. A voz do cara é famosa, o cara não é. Não, e mais ultimamente, né? Porque... Então, o Edu Bezerra é pra frente. Até os mais antigos, sim. Mas o... né, você... antigamente, assim... da era pré-internet, eu só conhecia um dublador que era o Orlando Drummond, que era o seu peru, mas que fazia vários, fazia o Alfa, fazia o Scooby-Doo. Era o seu peru. Não, é porque ele fazia uma reportagem com ele e aí diziam, não, ele dublou o Alfa, dublou o Scooby-Doo. Pô, mas é muito maneiro, eu já estive no mesmo ambiente que o Guilherme Briggs e eu não tinha visto ele. Eu tava assim conversando e tal, foi num evento, tinha uma CC Comic Con da vida, e aí ele passou do lado falando, eu falei, eu conheço essa voz. E aí eu falei... Cara, eu acho que é o Superman. Não, é o Buzz. Ai, caralho, o Guilherme Briggs. E eu ver o Buzz falando na voz de uma outra pessoa é bizarro. Pô. Não, e é bizarro que depois que tu conhece a voz... Acho que ele é o Superman também, né? Acho que é o Superman e Buzz. Por exemplo, eu tava vendo Star Wars Rebels, que tem um personagem que é dublado pelo Fernando Caruso. Fernando Caruso. Bravo. Brabaço. E eu ouço o podcast do Fernando Caruso, que é o Podcrastinadores, que é de séries e filme, o caramba. Então, eu já ouço muito ele, porque eu ouço no Podcrastinador. Eu via o personagem, eu só lembrava do Fernando Caruso. Eu não conseguia dissociar que era o Fernando Caruso. Mas e a gente tá cravando o fim da profissão aqui mesmo? Não, a gente tá cravando dificuldades para a profissão. Não sei o fim. Assim, eu acho que... dirigente é bem melhor. Eu acho que ainda vai demorar, porque exatamente na última greve de roteirista, que foi quando? Foi ano passado? Acho que tem uns 2 anos. Foi no ano passado, a última greve, um dos temas que usa... Porque a greve era de roteirista e depois os atores encamparam a greve e um dos temas que foi aprovado era não usar a inteligência artificial para fazer roteiro e para dublar
durante um período de tempo. Sabe o que é cruel? Que eu acho? Durante um período de tempo. Vai demorar ainda. Eu acho que é tão cruel porque a tecnologia vai ser melhor do que o cara, pô. É melhor. Se ela chegar nesse nível de oferecer uma experiência melhor. Cara, aí, se for a voz do cara falando, mexendo igual a nossa. Não, o ponto não é esse. Eu acho assim, pra mim, não amante. Não tá aqui pra prever o futuro. Mas é porque o que já tá acontecendo já é uma possibilidade. Mas, por exemplo, pra mim, um amante. Não vai acontecer no curto prazo porque as medidas legais não deixam. Eu tenho dificuldade de acreditar em. Isso eu também tenho. Em medidas legais. Mas, enfim, pra mim, um amante de futebol, pô, pra mim. Eu acho ser dirigente mais legal do que ser dublador. Ah, mais. Acho crítico... É. Quer eu desceria o crítico... Vai cair eu, mais, eu desceria o crítico e colocaria o dublador à frente do crítico, no 5. Pode ser. Bota tudo pra um lá e pode bota ser, o crítico pode ser, beleza. Quatro. É isso, faz baixa isso. Baixa da 5 pra lá e vamos. E dublador e acho que 5. Essa parada de... A maioria dos dubladores não são conhecidos. Coach também. Acho que 99% dos dublador não são conhecidos. E a gente tá falando... Pega um filme. Quantos dubladores tem num filme? Isso. Figurante, o cara dizer que... Quantos caras tem ali? Figurante não, né? O cara que aparece uma cena. Melhores do mundo, né? A dublagem brasileira é uma das melhores do mundo. E assim, óbvio, a gente fez um prognóstico crítico aqui pro futuro, mas acho que ser dublador deve ser mais dinâmico, deve ser pouco mais ali com o ator. Deve ser mesmo. Próximo. Acho que todos os dubladores têm que somos fãs dos dubladores brasileiros. É, muito bravo. São bons demais. Inclusive do Chaves, né? Que são maravilhosos. E é brincadeira. Marcelo Gastaldi, que nos deixou, era gênio e toda a equipe que dublou o Chaves. Pô, pra mim tem que ficar junto com o Sete ali. Escritor, e aí colocamos o Mauro Betti, que já escreve de livro, em média 2 livros por dia. Segura pra 10? Não. Que isso? Não? Pra mim é junto com o artista, igualzinho. É? 7? Porque, cara, só que imagina tu ser muito, tipo, o seu R.R. Martin lá. Tipo, o cara que tem um livro muito brabo que virou série, virou filme. Mas você ser Tolkien. Mas tu ser um artista bizarro deve ser surreal. O Andy Warhol. É que eu acho que o livro ele é uma obra com uma capacidade assim de perpetuação. Ficar pra sempre. Pô, a arte também, gente. Dá mas 20 aí, pô. A arte sim, é verdade. Mas agora, pegar o filme, o ator, se tu não for muito brabo, dá 30 anos e tu já deu uma caída no esquecimento. Mas o Tolkien... digo aqui, na questão de ser legal, eu não sei, por exemplo... Mas já o, Tolkien o Tolkien é o equivalente ao DiCaprio, pô. Tipo, é um bagulho surreal. Já escrevi um livro também, que acabou que nem foi publicado, mas assim, pra mim foi um martírio muito grande você ter que escrever, assim. Então, eu não sei se é legal isso. Se é muito legal. Viver de ser cansativo o processo. Cansativo. Mas eu acho que é muito igual artista de plástico. Você tá esgotado no eu acho que o artista tem, é mais, cara. E você de repente um prazo, você pegar, né? De você mexer com uma tinta, com um... Eu acho que é igual. Uma processo coisa, criativo eu acho muito tenso, mano. Cara, eu acho muito tenso. Eu acho muito tenso. O negócio que você tira do zero. Porque acho que desses aí... O artista também tem que fazer isso. É uma parada isso que se mergulha. Mas o processo do escritor acho que é menos lúdico, é, né? Mais burocrático. É mais burocrático. O escritor você de fazer ficção. Sei lá, uma escultura, acho que parece que ser mais legal do que ficar lá sentando, não tá bom, volta. Joga esse capítulo fora. Eu tenho essa impressão. Criar um universo, eu acho que é um bagulho maneiro. Com o artista. O artista, perdão. Eu vejo sentido, cara, você escreveu eles estarem na mesma nota. Eu particularmente, preferiria ser dirigente. Eu acho que talvez escritor na mesma nota trocaria o dirigente. Eu acho que não. Eu particularmente preferiria ser dirigente. Eu iria de escritor na 6, junto com o dirigente. Eu iria de escritor na 5. Atrás do dirigente. 5, 6, 7. Pra mim seria 6 junto com o artista e subiria dirigente. Tá, então ficou no 6. Ficou no 6. Deu 2 pra 6. Mas sobe o dirigente ou não? Eu acho que não. Eu subiria, não deixaria junto com o escritor. A gente falou de menosprezou a pressão, mas artista não tem pressão de gente engano, não. Tem. Eu deixaria aí, eu deixaria do jeito que tá. Seguimos, próximo. Forças Armadas. Porra. Eu, particularmente, fiz por onde não participar. Porque gente, tá cheio de meio fio pintar. Mentira, rapaziada. Tamo junto. Para com isso. Tamo junto, galera do Exército. Para com isso. Não, mas tá junto com o bombeiro? Porque também tem risco de... A gente tem que agradecer. Em média, bombeiros devem ter mais risco de morte diária do que Forças Armadas brasileiras. Tá, o percentual com da corporação de custo, o risco é maior. Com certeza, é muito maior, pô. No máximo que você pode morrer... Tem que agradecer as Forças Armadas. Passar em você, não custa estar ali embaixo pensando. Enfim, que isso. Temos que agradecer. Enfim. Não, mas eu particularmente, eu não gostava. Porque é isso que eu tô falando, aqui é gostar de ser. Certo. Quando eu fui pra servir,
Eu não queria. Tudo bem, eu tava no início da faculdade, era uma outra parada. Eu não gostaria de ter servido, não gostaria. Por exemplo, então, meu pai é militar de carreira. É. Uhum. E eu acho maneiríssimo. Eu falo, pô, maneiro, cara, você viveu isso. Nossa. A gente conversa e tal. Eu não tenho nenhuma chance de eu querer viver isso. Você não acha a mesma coisa? Não acha então, irado você é legal, fazer parte, né, de uma força protetora do país? Não? Tô só levantando. Não tem a menor chance. Que isso? Zero chance? Cara, que eu... isso? Tá maluco? Defender a sua pátria? Que defender? Com certeza tá não falar nenhum palavrão depois dessa tua indicação. Impressionante. Ele é um novo homem. É, um novo homem. A monetização do YouTube tá sendo obrigado. Vendidos ao dinheiro do YouTube. Meu irmão, o capitalismo falar, gente. Obriga. Então, gente, a gente tem que lembrar o norte, o fio condutor desse programa, que é ser legal. Tá? Então, achamos um saco... Não, então, assim... Servir a disciplina. Cara, é a disciplina. Então, assim, por exemplo... Tu é esculachado, vai falar uma vírgula. Tu é síndia também, gente. Falar uma vírgula. Eu, não, pra então, mim, funciona. Assim, pra mim também não. Vocês vão segurar pro zero, já entendi. Eu acho melhor que ser bombeiro. Bombeiro. Cara, risco de vida é inegociável pra mim. Pilotar um caça não é brabo? Eu sou autor, eu não posso. Tem risco de vida. Pilotar um tanque, não? Zero. Nossa, eu acho que vai segurar pro zero, pô. Não, porque então, a pegada é profissões maneiras. O que é maneiro? Legal, legal, é divertido. Não é, acho que não é divertido, não, eu né? Acho que bombeiro. Você tá, no exército, né? Não, é mas adrenalina, que... é. Mas divertido, acho que não é, né? Mas eu acho que por exemplo, tem umas paradas de Forças Armadas, que é, por exemplo, auxílio a comunidades que são afastadas. Você vai lá resgatar, ajuda Ribeirinhos a resgatar. Ribeirinho, pô. Ou, por exemplo, tem uma tragédia. Pô, você ajuda a vir a resgatar. Isso eu acho absurdo. Isso é bombeiro também, né, pra caramba. Absurdo. Tem bombeiro também, faz então, parte disso. É que disso. Hoje, dada isso nossa é muito maneiro. Mas é absurdo, mas assim, é muito... Ao mesmo tempo... Uma partezinha, né? Não, então, mas vem de uma tragédia, pô. Ah, é, verdade. Tu vê gente morta boiando, pô. Que é o caso do bombeiro também, né? O bagulho tá pegando fogo. Pô. E o cara do exército que vai pra uma guerra, né? Então, mas é que isso não, hoje não faz tá falando da nossa realidade. A gente tá falando... Pô, se for a realidade da gente entrar numa guerra, né? Mas, não, amigo, mas se é nos Estados Unidos, é zero certo. Mas as Forças Armadas estão preparadas pra isso, né? É, deveriam estar. Tese, não. Beleza. Mas aí a gente vai. Tá, aí acabou zero, a gente. Segura pro zero. Se entregar, a gente vai. Se fosse nos Estados Unidos que faz uma guerra a cada 15 dias, no Fitzutan, seria zero. Inclusive, tá, acho que seria. Se a gente entrar numa guerra... Segura então pro zero. Eu não vou. Eu acho que eu prefiro ser preso. Pô, tipo assim, uma dúvida que eu tenho. Vamos lá. Ah. Jamais vamos pregar a desobediência civil nesse programa. Tá? Rapaziada, não conta comigo não, hein? Tamo junto aí. Deixa na 1 e depois a gente vê. Não, sou oficial da reserva. Deixa na 1 depois a gente vê. O Brasil estourou uma guerra contra, sei lá, irmão, a Irlanda. O senhor tem que defender a sua beleza, pátria. Beleza. Como é que vão me achar? Acho. Como? Você é uma figura pública, mas fácil ainda de achar. Você é fácil de achar. Fui pra casa do meu time, hein? Estádio Nilton Santos, Zona Norte do Rio de Janeiro. Você é fácil de achar, pô. Gente, fui pra casa do meu tio. Faz igual aquela vez que a seleção brasileira jogou em Boston, lembra disso? Ah. Seleção foi fazer um amistoso em Boston. A imigração americana fez um posto na frente do estádio. Só chegava lá brasileiro. Documentação não tenho, cana. Tchau. Documentação não tenho, cana. Isso é verdade. Que loucura. O Brasil foi jogar em Boston e aí foi a imigração parou lá do lado, levou. Fala, porra. É muito fácil. De gênio, tá? Que vagabundo. Não, mas acho que é isso. O Forças Armadas é um bagulho que eu particularmente admiro, acho maneiro, até por talvez por ter sido impactado por meu pai ter feito carreira nisso, mas eu acho maneiro. Mas não gostaria de ser. Pros outros. A tal qual bombeiro. Pra ver na televisão. Porque aqui a gente tá falando pra ver na televisão. Eu não acho maneiro em nenhum aspecto. Próximo. Né? Vamos. Gamer pro. Profissional de esportes. Pô, vou te falar, sabe por que não me pega? Porque no primeiro momento você pensa assim, pô, jogar videogame é maneiro. Tá, jogar 12 horas de videogame por dia no mesmo jogo... Tóxico, né? É muito tóxico. Né? É desespero. Eu acho, pelo menos, eu não seria de jeito nenhum. De jeito nenhum, cara. De jeito nenhum. Exercício de repetição tem lesão, né? A lesão que não é de estourar o joelho, mas é pulso, é costas. Cara, e a exigência mental disso... Tá maluco, cara. O quanto você exige do teu cérebro, cara, de concentração, de tomada de decisão... E a repetição é o mesmo jogo, Jorge. E é a repetição. É o mesmo modo. É. Por exemplo, você vai jogar... Você é um pro player de League of Legends. Você só joga isso. Só joga isso. Ah, não, eu quero jogar FIFA.
Não vai dar. Tá hoje, perdendo tempo. Hoje é 14 horas treinando Liga da Comédia. É porque não é... É profissão, né? Ela vai lazer, né? Olha, jogar o Moreira aqui vivo. A gente, não, por exemplo, ainda vê jogos diferentes, né? Então, por exemplo, não, a gente vê um jogo da Liga dos Campeões de tarde e comenta um jogo da Liga dos Campeões de tarde e um jogo do Brasileiro à noite. São coisas diferentes, são ritmos diferentes, até bem diferentes, até bem mais diferentes do que deveria, mas enfim... Cara, tu imagina tu jogar o tempo todo a mesma coisa, com as mesmas repetições, com os mesmos movimentos. Dois. Junto então, com assim, o chefe. Eu acho bem muito repetitivo. O Casimiro, o nosso amigo Cazé, ele fazia live jogando videogame. Acho que é muito diferente. Não só isso. Mas são jogos diferentes. Então, mas ele meio que parou, porque chegou num nível assim que ele queria jogar pra ele, pra se divertir e não jogar pros outros. Só que ficava aquela obrigação. Não, mas eu acho que é outra rotação, mano. É uma preparação de atleta. Ah, não. Isso aí é pior ainda. É pior de fato, ainda. É um atleta, então, mas é que de certa forma isso acontece com a gente. Por exemplo, quando eu quero me divertir, eu não vejo jogo de futebol. Mas aí, pessoal, a gente tá sendo injusto aqui. Sabe por quê? Porque, por exemplo, eu não consigo assistir mais um jogo de futebol sem pensar como se eu estivesse trabalhando. É, pô. Não consigo. Então, quando eu quero me divertir vendo alguma coisa, eu vejo NBA, vejo NFL, que são coisas bem diferentes. Eu não consigo. Então, é a mesma coisa de um cara. Só que ele tem a diferença. Eu, na minha profissão, às vezes participo de um programa, comento um jogo de Champions, comento um jogo de Brasileiro, comento coisa diferente. Ele, o cara, vai jogar o tempo todo a mesma coisa pra gente. Mas sabe uma parada? A gente tá sendo injusto aqui. Por quê? Porque o atleta, o cara que nada, ele só nada também, entendeu? Eu sei, mas é pra isso que eu tô falando, que é pra gente. Eu não tenho nenhum jogo de videogame que eu ame a ponto de querer jogar 14 horas por dia. Mas talvez... Mas... Por isso que eu tô falando, não é o mais maneiro pro mundo. É o mais maneiro pra mim. Um pouco de certezas. O cara de excelência, ele naturalmente vai ter uma carga de horas. É tipo assim, imagina se alguém tá, a gente tá fazendo isso aqui, aí a gente não é muito do... A gente não é muito do esporte. Fala assim, pô... Pra jogador de futebol também, só joga futebol. Exatamente. Pô. Só joga futebol. Eu acho que é parecido com. Mas com é exatamente por isso. É por isso que o bagulho é maneiro pra gente, não maneiro pro mundo. É isso que eu tô falando. Maneiro pra gente, pô. É, então é igual chefe. Dois. Pô. Também acho. Porque, tipo, não adianta a gente querer olhar pro mundo. Porque se a gente fosse olhar pro mundo, muita gente já fala, cara, o mundo acha bombeiro um absurdo, pô. É. E a gente botou na um, porque assim, nós somos cagões. Independentemente da quantidade de horas que o cara tem que jogar ou tem que treinar, enfim, não é legal pra caramba jogar videogame? A gente gosta, né? Pô, você trabalhar com um negócio que todo mundo se diverte fazendo... Eu não tenho videogame. Isso é maneiro. Isso de fato é maneiro. É. Eu vendi o meu na pandemia porque... Tava me estressando um pouquinho. Eu acho que é que é diferente, porque pra mim é igual chefe. É repetição de movimento, é adrenalina, estresse. Porque uma coisa é você jogar videogame e falar, não quero mais. Ou vou jogar outro jogo. Eu acho que é acima do chefe. A não ser que o cara seja... Existe alguém que... Eu acho que é acima do chefe, cara. Por isso que eu tenho certeza. Porque, por exemplo, se tu for um cara brabo, que tu fica famoso, maluco, tu é amado. Por exemplo, o Fallen é amado no Brasil. Chefe também, pô. Chefe também. Mas acho que é muito mais Jacquin, fácil. A galera do Masterchef aí hoje. Pô, o Jacquin. Não, acho que é melhor que chefe. O Jacquin, os caras vão no restaurante do Jacquin. E eu preferia até do que advogado. Os caras vão no restaurante do Jacquin pra tirar foto com ele. Pra comer a comida dele, que é muito boa, e pra tirar foto com ele, pô. O cara virou um. Então, mas o cara. O cara é artista. Ginásio aqui, o de São Paulo, ginásio do Ibirapuera. Cara, eu fui lá num jogo lá, final do Rainbow Six. Irmão, é gente pra caceta gritando teu nome. Pô, eu acho que é um negócio muito maneiro. Tem alguém que é game pro de mais de um jogo? Pro, acho que a nível de competição, acho que não. É, então, porque aí, isso daí pega muito, cara. Porque uma coisa do videogame é você ter a liberdade de você jogar aquilo que você quer, na hora que você quer. Cara, é porque cara, você eu acho que é muito difícil você jogar só isso jogar CS, separado, só jogar FIFA, não. Só jogar coisa, cara. Eu preferia ser do que ser advogado, talvez até do que coach, mas tá bom. Acho que já foi na 2, o VSR também passou na 2, né? Acho que sim. Mano, no final das contas, rapaziada, que você tá vendo, tá ficando indignado com o que a gente tá falando aqui. Infelizmente, é a nossa visão da parada. Claro, não tem jeito de fugir disso, cara. Isso aí. E eu acho que até a graça é essa. Eu acho que até proporcionalmente, o chefe, você tem mais chance de fazer coisa legal. Uhum. Que uma hora você faz uma refeição, outra hora você faz um sobremesa. Mais dinamismo, né? Uma hora você faz dinamismo, um sorvete. Com certeza. Cara, o gamer, ele fica treinando pra fisicamente e jogando. Pô, tem um parceiro meu que vive de FIFA, é bizarro. O cara joga 12 horas de FIFA. Agora, se você não gostou, abre o canal e faz o seu 0 a 10. Não, mentira. Não vou fazer essa grosseria, não. Jamais. Me perdoa. Foi só uma brincadeira. Tá em outra vibe. Foi só uma brincadeira. É, tá em outra vibe. É, então, eu tô entendendo que o universo está me testando. Hoje é um dia de teste. Hoje vocês não têm ideia. Então eu tô respirando fundo e sendo uma pessoa leve. Vamos para a próxima, por gentileza. Garçom. É legal. Sabe por quê? Garçom presencia muita história. E tu ficar em pé 12 horas? Garçom é ruim porque... Isso pega não, muito, Jorge. O pior de tudo é isso, não.
lidar com gente é arrombada. Nossa, mano. Isso aí, tira o arrombado. Lidar com gente. Tem pessoa que adora trabalhar com gente. Tem pessoa que tem horror. Eu não seria garçom de jeito nenhum. Eu seria bom garçom. Então, cara bom de papo, desenrolado. Mas assim, um cara te trata que nem cachorro. Ah, isso é... Ô, cadê meu negócio? Ei, pô, cara, que é isso? E tu não pode mandar ele... Olha o Pia aí. E tu não pode mandar ele se fuder. Tu perde emprego. Pô, tá maluco. E fica assim, 10 horas às vezes, pô, é cansativo. Aí a parada do dinheiro vai... Pô, garçom ganha mal, né? Um garçom muito bom ganha mal. É. Caramba, nós vamos botar o garçom na 1, na 2. Eu olhei garçom e falei, pô, que profissão da hora. Mas eu entendi seu ponto. Faz sentido. O teu ponto faz muito sentido. Você presenciar histórias, né? Você presenciar histórias. Não, mas não tem histórias. Você ser uma ponte para relacionamentos. Isso é legal, de fato. Isso é legal. Mas eu acho que o ônus é muito grande. Pô, as pessoas te tratam de cima para baixo, pô. Alguns sim. No Rio de Janeiro. É isso que eu ia falar. No Rio de Janeiro é mútuo o negócio, né? Exatamente. É. Qual é a roubada? A roubada é você. Pronto. Eu acho que a maioria das pessoas trata garçom mal. Acho que a maioria das pessoas trata mal como você está me servindo. Isso é bizarro. Isso é muito. Aliás, isso é a régua. Quer entender o que é uma pessoa? Perceba como ela trata garçom, porteiro. Perceba quem ela é de verdade. Por exemplo, eu fiquei muito impressionado quando fiquei no Catar, e aí eu fiquei num... A nossa equipe da TNT Esporte ficou num hotel gigantesco, muito grande mesmo. O hotel, sei lá, tinha 1000 quartos, eu acho. Ficou lá a equipe da Globo, ficou lá a seleção da... acho que da Dinamarca, ficou a seleção do Marrocos, muita seleção, muito grande mesmo. Cara, eu fiquei impressionado o fato de você dar bom dia pra quem trabalhava no hotel. Teve uma vez que eu tava lá, aí tava no elevador, aí tinha na frente do elevador uma senhora com aquele carrinho de limpeza. Aí eu tava passando, abriu... A camareira. Aí eu fui e segurei a porta pra ela entrar. Não vou. Eu falei, não, por favor, vem. A mulher, não, eu briguei com ela pra ela entrar. Quando ela entrou, ela quase começou a chorar, cara. Assim, porque disse que as pessoas tratam via de regra. É, mano, tu é muito maltratado, cara. As pessoas tratam muito mal essas pessoas que estão ali numa posição de... Eu acho que é um... De te servir, então, assim, depende muito da cultura. Tanto que muita gente começa como garçom porque precisa da grana ali no início e depois troca, né, pra uma outra função. Vou te falar, eu acho que é, pra mim... Então, e Forças Armadas, acho que talvez até deveria estar à frente. Eu não botaria. Eu botaria numa 3 ali. Pô, desculpa, não tem como ser pro player de jogo ser... Ovacionado, pior, não dá. Pior do que... Gente, não tem como. É muito melhor. E isso porque a gente nem tá levantando em consideração renda, né? Porque senão aí ia ser brincadeira. Próximo. Humorista. Na figura de Pedro Certeza, cara, a classe está representada. Muito. Achei que o pseudo ia botar o Nego Di, né? na fotinho. Mas qual foto que vai escolher dele? Tem uma nova aí. Ele tá vivendo um momento de baixa, né? Uma skin atualizada. Tem uma skin atualizada, que é de 100%. Lado, assim, né? De lado tem um número na frente. 100% atualizado, tá onde aturar. Tá vivendo um momento de baixa, eu diria. Né? Cara. Um abraço pro Marcelo Marrom, que tá viralizando. Que coisa incrível. Com a música maravilhosa e homenagem. O Marrom é maravilhoso. É muito bom. É porque eu não sou humorista. Minha rotina é parecida com de comentaristas esportivos, né? A nossa rotina aqui é muito parecida, assim, né? Eu tenho uma questão. Cara, é diferente do Thiago Ventura. A tua vida é diferente da do Thiago Ventura. Mas eu acho muito legal você pegar coisas do cotidiano. Muito ter legal. A capacidade de fazer graça sobre isso. Fazer os outros rima, né? Muito maneiro. Tipo assim, antigamente a profissão de humorista nos anos. Até quando eu comecei, até os anos 90, ou até o meio dos anos 90, era bem diferente, né? Você pegava ali, era uma liberdade para você sacanear alguns tipos de comportamentos e algum tipo de pessoas. Hoje, para ser humorista, diante da forma como a sociedade evoluiu, dá muito mais trabalho. Cara, você pegar coisas... Deixa eu falar uma parada. E agora, você tirar o cotidiano, coisas do cotidiano, e tirar... Contar uma história, contar uma graça colocar dali, graça deve disso, ser né? muito maneiro. Cara, assim, ter essa capacidade deve ser muito maneiro. Eu faço muita coisa na internet, né? Então tem a reciprocidade da internet, da rua também e tal. Mas nada eu acho mais prazeroso do que você, depois de escrever um texto e ficar... Pô, que é difícil pra cacete, é complicado, tem que sentar horas ali. Você ter a ideia de você, né, desenvolver o palco.
e um teatro gargalhar e bater pau pra uma piada, cara, que você falou, não tem nada mais prazeroso que isso. Provocar nada. Isso que eu tô falando. Nada. O riso é muito maneiro. Legal. Não tem nada. Eu é a coisa que eu mais junto com o ator ali no 8. Eu acho que é junto com o aparecimento. Eu acho que é ator, acho que é pica ator. É. Oi. Cara, eu acho. É muito bom. Eu acho mais. Isso assim, eu faço em teatros pequenos, né? O ator tem muito roteirizado, né? Por uma coisa que, a não ser que você escreva sua própria peça, você produza sua própria peça. Se a gente acha mais um ator, baixa esse artista aí e bota o ator. Eu acho que é junto com o ator. Eu acho que é junto também. Porque eu acho que o humorista tem uma pegada do. É você, né? Tipo assim, do stand-up. Por exemplo, tem gente que sai... Aí tá falando de stand-up, né? Tem... Ah, tá, é. É. Não é eu só acho que o cara sai de casa, você lotar uns... O Whindersson. Você lotar um teatro, só você, uma luz, um microfone e você... É, mas o ator pode fazer uma peça solo que é... Pode, um monólogo? Ah, pode fazer. É, pode ser. Eu deixaria junto. Tá bom. É junto. Próximo. Eu achava o humorista mais legal. Influencer, um digital influencer. Cara, tem um perfil. Sabe qual é a parada? Porque tá tudo muito. É tudo muito. É, tá muito. Cara, é tudo muito bagunçado aí. É. Porque ator pode ser influenciador, humorista pode ser influenciador, sabe? Quem é só influenciador? Quem que é só influenciador? Não, o influenciador eu estilo. Cairia. Tipo, Virgínia. Eu cairia. Mas a Virgínia não que é. Que agora virou apresentadora de TV também. Né? Ela não é só influenciadora. Eu cairia. Ela é comunicadora. Influencer acaba virando uma consequência. É. Vocês querem cair? Então pode ser. Eu acho que, cara, aliás, seria um perfil no Instagram. Sabe o que eu acho? Que eu acho que influenciador é uma característica. Tá. De uma profissão. Pode ser. Cara, tem um perfil eu no Instagram. Acho que é um meio. Muito bom, muito bom. Mas muita gente ganha dinheiro como influencer, é importante. Não, muita tudo gente bem, mas é porque ele se sustenta como influencer. Tudo bem, mas é que ele não é só... No influencer não é, assim, não é... Ele faz alguma coisa e ganhou a capacidade de influenciar. Mas enfim, tem um perfil no Instagram, você vai gostar, que é Influencers Gone Wild. Que é tipo assim... Cara, tem uma mulher... Cara, um dos vídeos que me chamou muita atenção é uma mulher na praia fazendo coisas de influencer, né? Aquelas fotos, e aí, não sei o quê. E aí alguém filmando de fora, durante 2 minutos. E aí tu vai vendo... Porque uma coisa é tu ver o post da mulher tirando uma foto dela, e outra coisa é tu ver a praia lotada de pessoas e ela fazendo aquela coisa ridícula no meio de todo mundo. E aí tem várias dessas. Tem uma mulher que vai pro hospital, que ficou afogada, que ela tentou... Pô, esse gente se coloca é em risco. Mas influencers gone wild. Legal. É um trabalho, pô. É um trabalho. E dá dinheiro pra cacete. É um trabalho que em vários momentos é uma mentira. Você trabalha pouco e você ganha muito dinheiro. Um trabalho que em vários momentos é uma mentira. Caiu, então. Não, não é mentira, eu é um trabalho. Não. Acho melhor cair. É mentira. A partir do momento que você fala assim, você tá num lugar com uma pessoa e, pô, você tá fazendo uma venda de alguma comida ou de alguma bebida, você tá influenciando, tá, não sei o quê, e você não consome aquilo... É, acontece. Isso é uma mentira. Mas qual a diferença disso pra um cara que faz propaganda de um produto? Eu ia falar agora. Teve um cara... Teve, isso é influenciar. Teve um ator de propaganda. Teve gente famosa no Brasil fazendo propaganda de carne e não come carne, pô. Botaram a carne no prato e o cara não comeu. É a mesma coisa. É isso. A lógica é essa. Mas é isso. Próximo, então. Vamos. Jornalista. Aí é pica. Aí como é que faz? Mas não é só o esportivo, né? Que aí nós vamos ter que falar da gente mesmo. Eu falei de mim mesmo. Eu particularmente acho o esportivo, né? Só que aí tinham 3 não humoristas aqui que podiam... Nesse caso, não tem o que fazer. É porque, cara, o que a gente tá fazendo... O que eu faço é muito perto do que você faz na vida. Você é jornalista, eu não sou. Entendeu? Tá, mas você exerce, né? É, você exerce. Você exerce. É. O jornalismo é uma atividade intelectual já reconhecida como uma atividade não necessariamente então, dependente de informação. Tipo, só que eu me considero humorista e você se considera jornalista. Só que a nossa rotina é parecidíssima. Sim, verdade. Entendeu? Verdade. Então é difícil. É porque a gente tem que pegar o jornalista médio, né? Que é o cara que se ferra no plantão, fechar jornal. E aí, como eu falei, não é só o esportivo. O esportivo é a nossa. Mas, por exemplo, o cara não só criminal. O cara que tá trânsito. Eu comecei, minha primeira função como jornalista foi jornalista de trânsito. Escrevia notícia de trânsito. Isso não é maneiro. Eu acho ruim. É, não é bom, não é... É, no treino esportivo é maneiro. Rotina meio zoada. Rotina é loucura. Fim de semana, às vezes, você não tem. Feriado, às vezes, você não tem. Fim de semana, você não tem. Plantões de fim de semana pesados. Se a gente pegar, o lápis, o... Pô, gente, vou ser sincero. Vai pra final da Copa. Pô! É o sonho de uma galera, pô. É. Lidar com o público. Eu acho que é muito bom, gente. E assim, é o sonho de muita gente. Não pode ser ruim. Não é porque a gente tá... É isso, pô. A gente tem que pensar o médio, né? Tem que pensar o médio. Se a galera larga pra tentar ser... É, mas o médio do ator é passar, pô, dificuldade pra pagar as contas no final do mês, fazer figuração. Eu acho que aí é bem diferente você ser um jornalista de outras coisas e ser jornalista esportivo, né? Eu acho que é bem diferente.
Eu acho que a rotina é... Assessor. É, pô, mas é, o cara é que... O a menos que você seja um vidrado em música e você vai pro caderno de cultura, mas a beleza. Pessoa que é apaixonada por política e vai cobrir a parada, vendo ali as paradas, vendo a história acontecer, é loucura. Ver a história acontecer é muito isso maneiro. É, isso é muito maneiro. Tirado, é legal. Pô. Correspondente internacional. Tá maluco, eu acho que já, o 5 tá pra isso. Não é 5 nem ferrando. Não, mas nem ferrando. Nem ferrando. Você acha mais legal? É que eu acho que dessas profissões, a única que você sabe todos os defeitos é essa. Pô, é a única que você sabe todos os defeitos. A nossa régua aqui é o profissional de excelência. Você não tem a vida do dia a dia. Eu subiria dirigente pra 7, escritor e jornalista juntos na 6. Jornalista 7. Jornalista 7. 7? Cara, pô. A gente tá pegando aqui a excelência. Tá. Ser jornalista é mais legal do que ser dirigente? Eu não acho. O Marcos não, Uchoa, dirigente do Marcos Uchoa. Pra mim, dirigente também é 7. Eu botaria o Marcos junto, Uchoa, que mundo inteiro rodado. Glória Maria! Sensacional. Mas viaja o mundo. É, essa daí é, porra, é ínfimo do ínfimo, pô. Mas a gente tá pegando isso com todos, pô. Pegou o Estrato só pro espaço. Não. Mas tá pegando o artista. O Prime, né? Pô, gente. Então o que vocês querem fazer? Eu acho. Bom, a minha vivência de jornalismo, eu já vivi também jornalismo que não seja esportivo. Sempre foi muito maneiro. Eu sempre gostei muito de ver a história acontecer. Gente, é 7. Pra mim é 7. Gente, a excelência da parada. E talvez o dirigente não precise subir, porque o dirigente. Muito dirigente toma porrada o tempo inteiro. Se você for dirigente, você vai tomar porrada. De jornalista, de torcedor. O jornalista toma muito. Mas tem muito jornalista que não aparece. Tem muito jornalista de redação. Hoje está mais difícil. Hoje o jornalista, ele até porque o jornalista hoje, muitos têm uma enorme necessidade de aparecer. De verdade, às vezes mais do que a notícia. Então, assim, inclusive das classes que a gente avaliou até agora, é a que vive talvez hoje o momento mais turbulento de relação com o consumidor. Com o si mesmo, cara. E com si mesmo, de não se entender. Precisa se reencontrar, olhar pro espelho e falar, cara, o que a gente é hoje, né? Porque tá difícil um pouco. Porque o jornalista, tem muito jornalista virando porta-voz daquilo que ele acredita, ao invés de ser porta-voz da notícia. Esse é o pior problema. É bizarro. Mas olha só, a parada do jornalista, que eu tô falando, tem muita gente que não aparece. Quantos jornalistas tem na nossa redação? Muito mais gente não conhecida do que os conhecidos. Ah, sim. No dia a dia tem 40 caras que ninguém sabe quem é. Verdade. Cara, mas eu acho próximo. Que em excelência, acho que é junto com o artista ali. Tá bom, fechou. Eu compro. Próximo. Médico. Horrível. Horrível? Pra mim é horrível. O cara salva a vida, pô. Não, mas pra mim o que é mais maneiro... É ser legal, né? Horrível não. Cara... Horrível não. Que pressão... Isso? Inacreditável. Você tá falando de cirurgião. Uma coisa é médico, outra coisa é cirurgião. Não, o médico intensivista, pô, você é a pediatra que não pode errar o diagnóstico, porque é uma criança. Tudo assim, bem, tudo médico, pressão. Eu acho que médico de plantão é insuportável. Deve ser louco. Médico de uma emergência de hospital. Não teve enfermeiro, né? Enfermeiro deveria. Enfermeiro que, em vários momentos, corre mais do que médico. Nessa coisa de 12 horas sem parar, um minuto. Bobear, porque assim, era zero. Tem 8 ou 80. Muito, né? O médico que opera o joelho tem, do... Tem tanta responsabilidade quanto... Se você fizer alguma coisa errada, você mata a pessoa. Em termos de responsabilidade, o médico que opera o joelho do Ronaldo Fenômeno. Porra, que responsa que o cara tem, né? A carreira de um dos maiores de todos os tempos está na mão do cara. O médico que opera Mas acho que ele tá cagando. O médico que tira um tumor de uma tireoide próximo à garganta de um narrador de futebol. Cara, se eu errar aqui um negocinho, eu vou acabar com a carreira do cara. Mas eu acho pressão que o médico... Grande. Pressão gigante. Além do... E quando consegue, porra, cara, mas é bravo. Então sabe qual a parada? Só que tem o outro lado. O médico que numa cirurgia perde um paciente, uma criança. Morreu da cirurgia. Loucura. Então, destrói, eu acho que o médico médio, o médico de excelência, assim, né, que já viveu muita coisa, ele além disso tem uma coisa psicológica, ele é meio anestesiado com a vida. Eu acho que isso é muito ruim. Ele não pode se entregar pra você ser assim. Um grande médico, eu acho que naturalmente isso acontece, né? Você fala você vai ver uma criança morrendo na tua frente e fala assim, irmão, mais uma terça, complicado tomar hoje, beber um uísque em casa, acabou. Amanhã vou ter que fazer outra de novo. O jornalista não é um pouco assim também? Ah, jornalista bem anestesiado. O jornalista que cobre uma guerra, cobre uma bem morte, cobre... Pô, mas o jornalista vive a rotina do jornalista de excelência. Uhum. É muito mais maneiro do que a do médico. Não, eu não tenho essa certeza toda, não. Eu também não. Cara, o correspondente internacional que vê o mundo todo... E um médico que opera coração, gente, a pressão é totalmente diferente, a rotina é totalmente diferente. Não, eu prefiro ser jornalista, gente. Até por isso eu escolhi fazer jornalismo e não medicina. Mas não acho médico horrível, não.
De cara, eu acho que do ponto de vista de ser legal aqui, que é o norte do programa, não é legal. Eu não acho que seja legal isso. Você poder salvar uma vida. A rotina, pô, além da rotina. A rotina não é ruim, não. Pode morrer. Os salva-vidas como bombeiro, só que com uma diferença fundamental, com muito menos risco de morte do que o bombeiro. Ah, mas ainda tem a pegada da repetição, por exemplo. Você pode ficar só num consultório. Tudo bem. Então, você é um médico que está num... São Paulo, você é um médico que está num dia, na época de gripe, na época de mudança de tempo. Você vai lá com o mesmo tipo de paciente, com os mesmos sintomas, com a mesma medicação. É isso, é o teu dia ali, pô. Ah, médico de emergência de hospital é muito repetitivo, de fato. E tá exposto também ao vírus. Além disso, mas tô falando, chega lá, o que que é? Virose, não sei o que, vai botar o que? Amoxilina, parará, dor do geral, dia. Né? De mais maneiro que é você lidar com gente doente, gente morta, toda hora. Também. Eu acho horrível. Ou o risco também, eu também não vejo, assim, como legal, não. Gente, não é mais importante, não. Tá? De novo, não é mais importante. Óbvio, é legal, esse é legal. Não, mas eu penso muito do cara que às vezes tá no escritório, né? O cara pode ter por exemplo, o cara é um cardiologista que não faz cirurgia. Ele só atende, por exemplo, minha mãe vai lá, atende, não, tá aqui o remédio pra senhora tomar, tá, não sei o quê. Eu acho que não tem o risco da morte disso que você tá falando, mas é mais chato. Mas é compensação, o cara que opera, sei lá, obstetra, por exemplo, telefone toca 3 da manhã, vai nascer, corre pro hospital. Esquece. Eu não sei se é tão legal assim, não. Vai descer só o dono do morro que meu filho vai nascer, já diria. Cara, te falar, eu colocaria junto com o chefe gamer. Acho que gamer, né? Eu colocaria no 3 junto com o advogado. Não, tem uma rotina muito parecida, inclusive, de rotina. Eu já perdi, eu colocaria do 5 pra cima. Meu, pra mim é mais também, mas tá bom. Próximo. Pressão é próximo. Legal, gente, não venham encher a porra do saco nos comentários. Isso aí. Não é profissão mais importante, mais construtiva, é mais legal. Lembrando, você acha legal, porque você que é cirurgião, você ama ser cirurgião. Não acho legal. Inclusive, vai ter uma palavra hoje. Como é que é o nome da. Sei lá, palavra surpresa. Palavra surpresa, sei lá. Vai ser uma só hoje. Pra ver se o cara acompanhou a discussão toda até o final. Estetoscópio. Se vira pra escrever. Perfeito. Bota no comentário. Motorista! Amigo, essa função aí. Não, acho que são pouquíssimas pessoas que gostam de passar 10 horas dentro de um carro dirigindo. Caminhão, ônibus, carro, tudo, tá? Caminhão, motorista de... Cara, motorista de caminhão no Brasil é uma loucura, O cara fica um mês sem ver a família, 2 meses sem ver a família. Eu vou falar um negócio pra vocês. Desses aí... Motorista de aplicativo em cidade grande. Desses aí é um que se aproxima muito do zero. E uma motorista de ônibus muito aqui em São Paulo, aqueles grandão, aqueles biativolados, naquelas ruas estreitinho, cara. Mãe. Cara, eu fico impressionado de ver um negócio desse. Cara, o nível de insalubridade que tem, por exemplo, na época da pandemia, foi a função que mais morreu. Verdade. Na época da pandemia foi a função do início mesmo. Que mais morreu. Porque tive que voltar rápido, não tava vacinado. Pra mim, segura prazer. Tá entrando no motoboy? Vai ter motoboy? Vai se tiver, porque eu acho que é pior. Não tem. O motoboy vai entrar aqui? Zero. Deve entrar. É, briga zero. Pra zero. Segura pra zero. Segura pra zero. Cara, motoboy é muito sofrido, é esculachado no Brasil. Os caras são... Eu bato mal porque é uma classe muito unida, eu acho muito foda. Mas os caras são esculachados e se eles pararem... Para tudo. Atualmente, para tudo. Para tudo. Não, os caras são esculachados, correm risco de morte todo dia. O bagulho é esculacho, pô. E motorista também. Experimenta. Todos os motoristas do Brasil hoje vão parar. Não tem ônibus, não tem Uber, não tem... Caminhão. Não tem caminhão. Não lembra aquele bloqueio do caminhão? Acabou. Quando foi lá no governo Temer, não foi o bloqueio do caminhão? Só que eu acho que o motor é pior porque é pra morrer isso aqui. É, porque o trânsito... São Paulo morre um monte todo dia. O trânsito não protege o motoboy. Aliás, aqui em São Paulo tem uma iniciativa... Embora os motoboys também flertem muito com... Às vezes com a irresponsabilidade. Flertem muito com isso. Às vezes até porque você ganha por entrega que você faz. Então você precisa fazer tudo muito rápido pra ganhar mais dinheiro. Os caras são esculachados, mano. Mas assim, o motorista do Uber passa por isso também. Deve precisar acelerar pra fazer mais corrida. E aí, por que é o zero? Porque a recompensa pra mim, né, que seria o meu zero, que seria o bombeiro, a recompensa, de fato, se salvou uma vida. A recompensa do motoboy é tipo, pô, entreguei um lanche pro cara ali e ganhei uma gorjeta de R$50. Que é uma recompensa braba, tá? Ah, mas é raro.
Então, não, é recompensa aí, braba. Raro. É uma recompensa ruim, pô. Não, é assim, pelo menos... E o cara é esculachado. E o trânsito é muito perigoso pro motoboy. Porra, mas aqui em São Paulo tem uma iniciativa que, se pudesse ser replicada Brasil afora, eu não sei se já é replicada em outros estados, não sei, que é a faixa azul, que é a faixa exclusiva para motos, que reduziu a zero o índice de acidentes fatais envolvendo motoqueiros. Aqui em São Paulo, algumas vias. Na 23 de maio, por exemplo, tem. Pô, algumas tá vias você tem. A faixa você exclusiva vai, você vai pra Congonhas hoje? Vou. Você vai, quando pegar na Bandeirante, você vai ver essa faixa. É, a Bandeirante tem, esquerdo. A 23 tem. Do teu lado esquerdo vai ter uma faixa que é... No caminho pra Congonhas, acho que a Rubem Neto ali tem também. Eu achar que eu sei onde é que é Bandeirante, isso aí é doido. Não, tu vai ver, Marco, tu vai ver. Quando tiver... Você vai ver uma faixa azul, os motoqueiros tudo passando. Pô, é isso aí. É uma faixa azul do lado esquerdo, pode olhar. É uma baita iniciativa. Tá? É maneiro mesmo. Próximo. É zero, isso aí vai ser zero. É, os motoristas... Não, acho que tem um ali que pior. Músico. Vitor Lopes. Nossa, Vitor Lopes aí. Segura pra 10. Pra 10? Segura pra 10. É. Irmão, eu acho melhor que atleta. Por quê? Você atinge mais pessoas também, né? Cara, claramente. A pressão que um músico sofre... A música, acho que ela atinge mais pessoas do que o esporte. Não, muito mais. Mais pessoas muito do que o esporte. Muito mais. Todo mundo ouve música. Nem todo mundo consome esporte. Pô, todo mundo conhece o Messi e o Cristiano Ronaldo. Todo mundo conhece o John Lennon. Todo mundo. É. Porra. Não, beleza, eu tô falando dos contemporâneos. Michael Jackson. Todo mundo conhece a Taylor Swift, por exemplo. Tem uma galera que não sabe. Paul McCartney lota estádio sozinho. Ah, o Messi e o Cristiano Ronaldo também lotam, pô. Pô, se vai só o Messi, não, pô. Se você fizer uma enquete... O cara vai sozinho, um tour. Se você fizer uma enquete assim, você tem que sumir do mundo, esporte ou música... Ah, não. A música ganha. Que suma a música. Não, mentira. Então, mas é isso. Não, é a música. Então, é nesse sentido. Cara, olha só, a pressão que o músico sofre é zero parecido com um atleta. As decepções do cara perder um jogo não existe, pô. O cara o que pode existir é a frustração de repente. O cara lançou um álbum e ele não correu os modelos expectativos. Mas ele tá falando da excelência aqui. Beleza, isso ele vai, ele sofre com isso. O cara tá em decadência. Beleza, tal, né? Mas assim... Ele sofre a pressão de, porra, colocou uma turnê na rua e... Não puta, vendeu. Não tá vendendo os ingressos. A então, turnê flopou. Beleza, né? Beleza. Mas aí a gente tá falando aqui de uma excelência do atleta e do músico. O músico fica muito mais eternizado na história do que o atleta. A música do cara ganha vida própria. Faz parte da vida das pessoas. Todo mundo. Ninguém não ouve música. Eu acho também. A música é muito maneiro. Cara, o dinheiro é assustador. Música é muito maneiro. É, porque o dinheiro pro cara super bem sucedido no futebol também não pode ser. O cara não tem que se matar de malhar. A vida pode ser desregrada. Quer já colocar na 10 o atleta novo? É absurdo, aqui, não cara. Necessariamente, hein? Não, pode não ser. Não necessariamente. Pode ser. Não precisa ser tão regrado assim. Tivemos artistas fenomenais, músicos fenomenais na história da humanidade que tiveram vidas desregradas e duraram. Não, mas não é as carreiras, as vidas, mas o cara só tiver a vida que eu tenho. Isso, perfeito. Quer malhar, comer ok, comer merdinha ali outra. E tudo dando certo, vivi até os 80. Ah, inclusive o Diogo Nogueira ganhou aqui de melhores vidas. Ganhou? Ou ficou alto? Ele ficou em 9. Que na verdade é Diogo Nogueira / Paulo Oliveira. Isso aí, que a dela também é tão boa quanto a dele. Eu acho que eu acho que o músico, essa parada de você não ter que... Por exemplo, pega o Cristiano Ronaldo, o Phelps. O nível de complexidade em cada decisão que ele toma, porque o corpo dele está sendo altamente impactado, você não precisar ter esse desespero, pesa positivamente que é outro ponto que é... Esse pra mim é arrematador. Um músico de excelência, ele pode ter uma carreira até os 60 anos de idade, 70. É verdade. O atleta com 39, acabou pra ele. Tem que criar dependendo outra carreira. Dependendo da modalidade. É o que fala de a primeira morte do cara é quando o cara encerra a carreira. Assim, mas dependendo da modalidade, dura até 35. Ele caiu no ostracismo assim, ó. Mas hoje em dia, com a velocidade de transformação da indústria da música e tal, é muito difícil você ter essa manutenção de carreira, pelo menos na excelência, né? O cara continua fazendo show. Lu Santos lota estádio. O que acontece muito é que o cara continua fazendo shows aí. Pega da realidade dos artistas brasileiros, né? O cara que brilhou nos anos 90, início dos anos 2000. Esse cara hoje não aparece mais na TV. Ivete Sangalo aparece. Esse cara hoje não bomba mais no Spotify, nas plataformas, no YouTube. Mas esse cara tá lá fazendo showzinho dele, no interior de Minas, no interior de São Paulo. Gente, se a gente tá falando aqui de excelência, a gente tem que comparar com gente que é excelente. Pô, a Ivete Sangalo lota estádio hoje, gente. Com 50 anos de idade. No momento que a gente escolheu no meio do programa aí pra excelência... Caetano, Veloso, gente! Se fizer um show do Caetano... Chico Buarque, acabou! Se fizer um show do Chico... Betânia, acabou, gente! Se você fizer 10, lota os 10. Se você abrir
10 shows extras, lotos 10. A partir do momento ali no Astronauta que a gente escolheu ir para a excelência, é, de fato é... Gente, 10 pro músico, 9 pro atleta, vocês querem fazer isso já? Não existe nada mais maneiro do que você escrever uma música e ver todo mundo ter essa vida absurda. É, isso é absurdo. Né? Os caras cantarem a tua composição, o Brasil inteiro. Não, você marcar a vida, você é a música do relacionamento de alguém. É, o cara que compôs é a música do meu casamento. Evidências. Porra, o Brasil inteiro. Pessoas tatuadas do que você escreveu no peito pra sempre, pô. É animal mesmo. É muito próximo. Piloto. Piloto de avião. Né? Eu, a gente, assim, a parte negativa eu acho que tá mais na nossa imaginação do que na vida real. Do quê? De... Ah, pressão do avião cair. Não, não é. A minha parte negativa não é. Eu acho mais a minha parte negativa é rotina. Rotina. Ah, então não. Eu acho que é porque essa parte. Acho que não existe tanto. Não, não, não. Não, óbvio não. A aviação comercial é muito segura. É, cara. Tem não, que pra mim, a rotina do cara assim, eles, pô, é muito tem seguro. Que ficar num voo longo muito tempo. Tá, isso é chato. Você não fica em casa. É. Você chato, não fica chato. Em casa. Isso é ruim, pô. Chato, isso chato, é ruim. Chato. Eu acho chato mesmo. Então, que nota? Eu queria repetir o que o Pseudo falou aqui pra mim. Não posso, não posso. É. Junto, cara, eu acho mais maneiro joga que... na 2 ali. Não, acho que é muito pouco. Mas eu acho que a parada do piloto é tem um ponto de você... Se você for um piloto de voos internacionais, você consegue pegar um... Por exemplo, você peguei um voo de 14 mundo, horas pra Paris. Você tem a folga no dia seguinte, às vezes, e aí você... tirei um diazinho e vou jantar em Paris. Cara, é maneiro. A gente tá falando aqui de piloto de excelência também. Isso é maneiro. Que ele faz, é maneiro. Ele conhece o mundo inteiro, É melhor que o dublador, gente. Não tem perigo de você ser melhor que o dublador. Ai... Não tem perigo. Não tem perigo. Não tem perigo. Quer jogar na 6, então? Talvez esse dublador vai ter que cair. Ou cai o dublador pra 4 e joga na 5. É mais maneiro que dirigente, é mais maneiro que escritor. O piloto, esse piloto conhece aí... Conhece o mundo, 6. Jota? 7, então? Conhece o mundo, Jota. 6. Gente, esse piloto, ele trabalha 11 horas, né? Sem pressão. Trabalha 11 horas, ele chega lá sexta-feira, ou segunda-feira. Lá, ele ficou 11 horas voando de domingo pra segunda, chegou segunda-feira. Eu não sei se ele pode escolher o dia que ele volta, sei lá. Ele tem, acho que não. Vai que tem duas noites, final de semana, sábado e domingo. Ele tem duas noites pra curtir. São duas noites que ele curte em cada cidade diferente, pô. Então, mas esse cada cidade diferente não é assim, né? Nem, por exemplo, não é toda empresa não, que voa pra tá todos os lugares. É. Gente, mas é um piloto, tinha que ser um brabo aqui. Não, mas será não, que não, não, mas não é isso. A empresa dele nem tem tanta se ele rota. Se ele é um piloto, melhor piloto da TAM, ele não viaja o mundo todo, ele viaja pra cidade selecionada. Ele vai pra Londres, vai, entendeu? Então, mas acho que depois dele ele pode mudar de rota, não? Mas eu vou te falar, sem a menor, sem pressão nenhuma de ser xingado todos os dias. Poxa, não vai vagabundo na cabine lá, ô meu piloto! Ah, porra, tá dando merda aqui! A pressão de ser xingado é bem é menor. A rotina. Pô, se for por isso então, por esse último argumento, ele tem que ser 8. Pressão não, de ser xingado. Tá bom, gente. Não, mas é que eu acho que a rotina é muito bizarra. Sexta tá bom, sexta, a rotina é do piloto é muito agressiva. Então ficou no 6. É, tá bom, tá bom. Próximo. Policial. Zero. Então, zero! Na realidade brasileira, não zero. Tem nada de legal. Na realidade brasileira, 100% zero. Esse é o meu zero. É, tem nada de legal. Argumente. Gente, assim, eu não gostaria nem de matar ninguém, que o cara vai ter que matar. Guerra. Talvez ele existe uma guerra no Brasil. Talvez ele tenha que chegar a isso, né? Existe uma guerra no Brasil. De novo, é a realidade brasileira. Ou ser extremamente violento. O normal de policiais em locais minimamente... Civilizados, civilizados, acho que é a palavra. É, mas aquilo, outro dia, gente. Não, então, é que você está falando a realidade brasileira. Outro não, dia, não só do Brasil. Não, é. Não, vários países. A gente está muito contaminado tá com pela nossa realidade. Vários países do mundo. Boa, então, você pega então, você pega nos países nórdicos, é notícia quando a polícia mata alguém. Pô. É notícia. Fala, mas eu parte do princípio que esse emprego, se a coisa... Esse emprego depende de outra pessoa escalonar ele. Se o bandido ou o criminoso ele escalonar... O suspeito. O suspeito, perfeito. Se o camarada escalonar, em algum momento você vai ter que matar ele. É. Sacou? É. Depende muito do outro cara. Se eu vou prender ele legal. Sim. Se tá eu falando... vou... Depende do outro cara. Aí você pode chegar a trema. Depende do outro cara se eu vou ter que matar ele. Eu não gostaria de que, ao final... Em algum... Na minha profissão, se eu chegar ao extremo dela, eu não vou precisar matar ou ser morto. Porque a quantidade de policial morto no Brasil, no Rio de Janeiro, é brincadeira. No Rio de Janeiro é brincadeira. É uma loucura, é um risco diário. Você sair de casa é um risco diário. Cara, eu tô... É um risco muito maior que qualquer outro. Cara, esse é o caso extremo de morte. Não, é um dia a dia de violência, de você tendo que prender, sendo ser violento, sabe, de não tem, você não vê
um policial lidando com alguém que... Pô, que dia maravilhoso hoje! Não. Hoje foi meu emprego, foi muito feliz. Não foi, não, não vai e ser. É um cotidiano terrível, né? O cara chega em cenas de crime, assim, tá horrorosas, maluco, cara. Né? Não, o cara chega em cenas de crime. Eu não preciso nem dar exemplos, né? Que o cara, pessoas vezes, chorando até ele. O cara, pessoas, às vezes, tem que ligar quando a gente... Que isso, quando mano? A gente fala do Tropa de Elite, às vezes a gente tem que ligar com inimigos que estão dentro da própria corporação. É. E ainda é uma questão de resolução de problema, né? Você chega, você é um mediador de problema ali, né? Que às vezes você não quer fazer. Você não quer fazer. E às vezes, cara, você tá no meio do fogo cruzado e você tem meio segundo pra tomar uma decisão, E toma porrada pra caceta. Não, eu acho que não tem. Porrada. Das profissões todas aí, não, cara, tem profissão de maior que pressão que a do policial. Mas ainda acho que o motorista é pior. Não, mas não tem chance de ser pior. Não, não tem chance. Chance de morrer, Vitor Sérgio. É, não tem chance. Não tem chance de ser pior. O policial é o zero. É o zero de chance. É muito arriscado. Eu jamais. Seria arriscado. Desses algo que eu jamais faria. Eu também. Jamais. E se alguém, se eu estivesse passando fome. Se alguém que eu ame tomasse a decisão de ser policial, assim, ia me desesperar. Pelo amor de Deus. Ia ficar preocupadíssimo. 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 Não é porque eu acho, pô, tem que acabar o policial, é o fim, tem que destruir tudo. Não, é porque eu ficaria preocupado. É, não, gente, lembrando que a gente tá falando de pessoas maneiras. Se a gente fosse policial, totalmente feliz. Desesperado. Não, eu não poderia. Tem um índice muito grande, né, de policiais com problemas psiquiátricos. Depressão, índice de suicídio em policiais é assustador. Eu, inclusive, tive um caso muito próximo de alguém que teve sérios danos e morreu... em decorrência de tudo que viveu com o policial. Tá maluco. Sim, e a vida foi arruinada. É, coisas que viu, que presenciou e que, assim, arrebentaram com a cabeça. É, emocional. Arrebentaram com a cabeça. Embora, a família sofreu, assim, eu presenciei. É muito duro. É um cotidiano muito complicado. Duro. Pra mim, vai subir aí ou Forças Armadas ou Bombeiro. É, o meu melhor amigo... acho que tinha que subir o garçom, pô. O meu melhor amigo é policial. O melhor amigo dele também é policial. Ainda sou honestíssimo. O garçom é muito esculachado, mas ainda assim é mais legal do que você é bobeiro, assim. Você não morre. Tá, cara, bom. Risco de vida pra mim é inegociável. Tá bom. E aí ele falava... Aí ele falava assim, não, cara, vem aqui, faz a prova, tu é inteligente, tu passa. Eu falei, meu irmão, não posso ser. Ele falou, por quê? Eu falei, tu imagina eu chegar em determinadas situações. Imagina se eu chegar num lugar que o crime é contra uma criança. O que eu vou fazer com o suspeito? Nossa, maluco. Não tem como. Não tem como. Eu falei, não posso, porque eu vou ser preso na primeira situação. Tá maluco, não tem gente, como. Pelo amor de Deus. Faltam quantas aí, ô pseudo? Falta bastante. Se eram 29, falta bastante. Reta final é coisa pra caseta. Se era casa cheia e a gente derrubou um, falta pra cacete. Próximo, vamos lá. Ele só disse, reta final. É profissão pra cacete. Político. Eu acho irrelevante, tá? A profissão do político é muito relevante. Gente. Muito relevante. Tá? Aqui não é relevante, é legal. É isso, exatamente. Mas ela é relevante também. Você eu acho legal. Ser representativo. Eu acho legal. É porque eu gosto muito de política, né? Então eu sou um cara muito suspeito para falar sobre você isso. Gosta, mas você se vê lá dentro... Tipo assim, eu me veria. É, propondo leis, cara, sabe? Discussando no parlamento. Tem que ficar negociando de coisa. Do jogo. Isso é insuportável. É você ter que negociar com o teu opositor. Se você é um político de direita, às vezes para aprovar o projeto, você vai precisar chegar no gabinete do teu parlamentar, do teu companheiro de esquerda, falar, e aí, irmão, vamos aprovar isso aí ou não vamos? Ah, mas para aprovar, preciso que você, porra, também vote a favor do meu outro projeto lá. Beleza, vamos ver se dá. É a vida do político. Mas é muito importante para a sociedade, cara. É muito importante. Mas eu não gostaria de ser. Um dirigente não parecido? Uma vida... O dirigente mais legal. É, que o dirigente tem... Dirigente é mais legal. Eu acho que ele é parecido com o coach da reputação, né? Que a galera acha que todo mundo é piloto. Peguei quatro. Mais ou menos, Jota. Porque, assim, muito político que virou Deus, né? Que as pessoas endeusam, não erram. É, não tem coach que tenha chegado a esse patamar. Por mais que alguns coaches também sejam endeusados, assim. Não, mas sabe qual a parada? Mas tem muito político endeusado. Talvez um coach que vire político. Gente, olha só, o político... Tem que tá virando por agora. O político... Brilhante, VSE. O político endeusado, ele é muito odiado também. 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 O de excelência, ele é odiadaço. É. Vamos pegar... Não, e acho que o negócio de ser legal... É isso. Eles são amados. É meio a meio. E eles são odiados, pô. Também. Na mesma proporção. Na verdade. Mesma proporção. E aí, se você julga que é mas é excelência, pô. Os caras foram presidentes do Brasil. Mas e o negócio Brasil, de ser legal? Então, não. Eu não gostaria de ser uma rotina legal. Me vamos lá, então a gente vai chegar no bolso. Pô, é uma rotina legal. O cara trabalha terça, quarta e quinta. Realidade brasileira. Sexta-feira pega o avião, volta pro estado. É que eu acho que não é. O que é um político de excelência no Brasil? Vai ser isso? Lula e Bolsonaro foram presidente? Fernando Henrique? Esses caras. Pessoas que viraram presidente. Temer, Dilma.
Caras que foram eleitos, esses são os políticos de excelência? Não gostaria de ser. Nenhum, não gostaria de ser. Tá doido. Não, do que tá aí tem que ser três, pô. Eu acho que é a pior. Gente, eu preferia mil vezes jogar um fifinha 12 horas por dia do que ser presidente do Brasil. Pode ser, também acho. 20 vezes. Do que ter o poder? Ah, eu tô... Também acho. O poder, eu sou o poder sobre o Estado, eu tô há 10 anos. Nossa, tem horror. Nossa. Eu tô há 10 anos trabalhando vocês há muito mais do que eu não ter o poder dentro da minha casa. Eu já tô tranquilo, já resolvi isso há muito tempo, irmão. Já resolvi isso. Poder traz grandes responsabilidades consigo, tá muito, né? Pra mim é dois. Doideira, né? E sobe o Gamer, tá Pro. Não, pra mim não. Pra mim é junto com o médico ali. Eu colocaria na três também. Mas, porra. Tá, então eu compro a três, vai. Eu colocaria na três. Porque querendo ou não, mano, vamos ser sinceros. Tem o corpo a corpo, pegar tem a criança do comer eleitor. Comer pastel da feira, do período eleitoral. Vamos ver irrita. Agora em 2024, vai ser como maravilhoso. Como me irrita aqueles caras cara que não tem nenhuma cara de que come um pastel de frio. Não, a esquete do Porta dos Fundos é maravilhoso. Pô, não sabe a esquete do Porta dos Fundos é o Gregório de assessor e o Tabet de político, ele fala, o que eu faço com isso aqui? Come? Isso é de comer? Isso é um pastel. Ele falou, não, mas eu me lembro, esse pastel me deu azia, fiquei 4 anos com azia, que eu vi na outra eleição, pô, é bom pra caramba. Ai, ai, pô, próximo. Não tem nenhuma chance de eu querer ser político. Porteiro. É. O pseudo diz que quando era moleque ele já sonhou em ser porteiro. Junto com o garçom ali, eu acho. Eu acho que o garçom é mais esculachado. O garçom é muito mais esculachado. Apesar de que, se for o porteiro lá de casa, pela quantidade de coisa que a Andressa compra no. Na Amazon e no Mercado Livre, é brincadeira, amigo. Cara, eu acho que. Ele vai lá buscar toda hora. Sobe de lá pra casa. A minha impressão é que se eu fosse porteiro, sim, e no segundo dia de trabalho eu já ia levar uma marreta pra quebrar o interfone. Porque se você ficar dentro de uma cabine, 12 horas, o interfone tocando toda hora. Toca o interfone, aí vem o cara entregar não sei o quê, aí toca o interfone de novo. Eu não ia aguentar essa. Isso já ia me estressar. A rotina é loucura. Eu acho que sobe ali Puta, não sei. Pra mim, sobe o médico. Aí tem que. Aí a criança. A criança que tá gritando, o porteiro tem que ir lá pedir pra não gritar. Aí o vizinho que reclama do som do outro. Caramba, deve ser muito chato. É esse ponto que você fez aí, acho que vai ficar pesada a rotina. E vai uma responsa grande. E você é escroxado também, né? Também. E de controlar o acesso das pessoas ao condomínio, né? Porque aí entra alguém, quem foi que liberou aí? Foi o porteiro. Vou comprar isso junto com o garçom. É pesado, cara. O Jorge tem razão. É uma responsa muito então, grande. Então sobe o médico, sobe o gamer e entra no... Eu prefiro o médico. E às vezes é um cara que sofre do que o garçom sofre. Do morador babacão, que acha que tem que tratar o porteiro como lixo. Acontece muito também. Pô, perfeito. Faz sentido, tá na merda. Acontece muito. Faz sentido. Próximo. Reta final, professor, e aí? Cara, horrível. Então. Me veja sendo professor, sabia? É porque tem. É porque mas é professor de quê? É adulto de faculdade. Ah, então, mas é de novo. Mas é de novo. É porque tem a realidade brasileira e o professor é sacaneado todo dia. Não, a gente dia. Tá falando da excelência aqui. Então, mas é isso que eu tô dizendo. A excelência eu acho que é legal, cara. É, você não, tem não, a relação. Pô, a primeira coisa que eu pensei foi o ensino médio. E aí eu falei, que eu prefiro tomar um tiro. Você tem. Não, é mesmo. Mas lidar com criança insolente não tem como. Não, beleza. É que esse é um ponto que tá. Minha mãe deu aula durante. Minha mãe deu aula durante 40 anos. Anos e você foi vendo essa. Ela fala muito sobre isso, que foi vendo. Minha mãe. Sua mãe? A dona Joanita foi uma excepcional professora de primeira a quarta série. Primeira a quarta. Hoje seria primeira a quinta, né? Porque tem. E ela sempre falou que durante anos foi vendo a deterioração da relação do professor com o aluno. Antigamente, lá nos anos 70, ela dava um esporro no aluno, o aluno baixava a cabeça, aceitava e o pai vinha e agradecia. Já agora, quando ela se aposentou, e ela se aposentou porque a prefeitura obrigou, por causa da idade, senão ela estaria até hoje, ela falou que o professor tinha graves cuidados para dar um esporro no aluno. Porque quando não é o aluno que encara o professor, veio o pai encarar. Exatamente. Como assim, e porque vinha pai e mãe, inclusive, agressivo, inclusive. É difícil, então, assim, né? Mas tu pode ser professor de outras coisas, pode ser professor de curso. Professor de curso de inglês. Não, se for na excelência, você for professor brabo, sim, normalmente é um ambiente legal, bom e é maneiro. De você debater, ver a pessoa evoluindo. Pô, isso aconteceu comigo, acontece com a minha mãe costumeiramente. Minha mãe dava aula na freguesia, que é Jacarepaguá, zona oeste do Rio de Janeiro, e era um colégio muito do bairro. É comum até hoje pessoas adultas encontrarem minha mãe na rua
a parar. Tu viu? Caraca, pô, dona Joanita. Você é muito maneiro, mano. E pessoas agradecendo, porque eram pessoas humildes, geralmente pessoas humildes, que era escola pública, escola do município. Muito lindo. E pessoas que até hoje agradecem. Caramba, até hoje eu lembro da senhora, lembro que a senhora me ensinou, isso acontece muito. Isso é nóis. Isso é nóis. Não, gente, é muito maneiro. Nossa! Tá maluco? O que é isso? Nossa, a vida das pessoas. Mesmo na excelência, cara. Você tem que calhar maço de prova, corrigir, você passa o fim de semana lá. O cara que compara ser professor de faculdade com voar pro espaço. Cara, vou te falar, tem muita gente que caga pra você voar pro espaço, tá? Cometer muito final de Copa. Muita gente não tem mais. Hoje não tem mais, mas minha mãe fazia muito. Pô, ser professor, tu mudar a vida das pessoas é muito foda. Hoje não tem mais. Minha mãe fazia muito, sabe o que era? Ela rodar as provas num negócio chamado mimeógrafo, que era um negócio a álcool que tu ficava rodando assim. Ela levar fazer de casa pra casa, ou levar pra corrigir. Pô, pode ser. Mãe, vamos sair fim de semana, não? Por quê? Toda essa semana eu tenho que corrigir prova, ficava corrigindo mas prova. Mas um bagulho que me deixa apavorado, pô, na tu vida ensinar de professor. Alguém a fazer uma parada que, tipo então, assim, principalmente, pô, tu vê uma pessoa que não entendeu, tu ensinar ela, pô, é gratificante. Mas agora sim. Eu acho, pelo menos. Mas uma parada que é desesperadora pra mim, que quando eu penso na vida do professor, isso aí eu fico meio aterrorizado. Vamos lá. Tu vai ensinar a mesma porra. É. Toda hora, pô. Depende do que você ensina. A mesma aula, cara. Se atualiza, pô. Então, professor de jornalismo, que ensina a mesma coisa há 30 anos. Mas é mais ou menos a mesma coisa, pô. Sete. Eu acho que sete. 1h45 de programa, reta final. Vamos lá. Grande hoje, hein? Grande mesmo. Salva vidas. Não é a lógica do bombeiro, pô. É uma coisa. Acho que tem que cair o salva-vidas. É. Que é o bombeiro, né? Tem que cair, é só bombeiro. É o bombeiro. É. Inclusive, é bombeiro salva-vidas. É bombeiro, bombeiro salva-vidas. Pode cair. Pode cair. Próximo. Técnico de futebol. Só pontuando rapidinho, o salva-vida, logicamente, que esperar estando na praia, pra quem gosta, é melhor do que esperar enfurnado no quartel. Mas acho que tem que cair. Técnico é uma pressão desgraçada, não tem estabilidade alguma no trabalho, muda de estado, de cidade, de país toda hora, a família sofre. Quer ser o Klopp? Que é o que tá ali na foto. É mesmo assim, pô. Não, mesmo assim, uma rotina puxadíssima. Eu acho trabalho pra caramba. Eu também acho muito trabalho. Acho muito trabalho. O Klopp precisou tirar o período sabático porque a pressão tava gigante. Porque assim, a rotina, não é só a pressão, né? Pode manobrar pro 5 ali. Pro cara de... a rotina do atleta é muito mais física do que psicológica. O cara de excelência, como o Klopp, como o Guardiola, a vida desse cara é muito afetada. Porque esse cara é tarado em tática, em estratégia. O Guardiola não tem paz, pô. Não tem paz, porque Chega muito pouco. Não tem perigo de ser o excelência do técnico ser a mesma coisa que o dublador. Não tem como. Gente, é oito! Ah, ele vai ficar à frente do dirigente, então? Dirigente com a vida mansa. Absurda. Que isso, a vida tranquila do dirigente. O técnico é idolatrado. O técnico é o primeiro que estoura a bucha e o dirigente manda embora quando tem crise. Vocês estão doidos. Excelência, gente. Ué, é claro que o dirigente está à frente. O excelente já mandado embora? Não, mas é muito mais legal ser o Klopp do que ser o melhor dirigente do mundo, gente. Assim, é claro que o dirigente tem um trabalho muito mais tranquilo que o treinador. Você quer botar o técnico junto com o ator humorista? Não tem dúvida de que ator humorista é mais legal do que ser técnico de futebol. Não tem nenhuma dúvida. O técnico é xingado, tem que ficar lidando com o marmanjo em vestiário cheio de mim. Cheio de mar, com o cara que faz um gol se acha o novo Pelé. Eu tô praticamente mais Aí você tira o cara do jogo, talvez o cara faz beijinho. Vocês estão doidos. Peraí, tu acha que ser técnico é tão legal quanto ser ator ou humorista? Eu acho que ser o... Para! Que isso? Ser o Klopp... Para. Eu acho que Essa coisa de gerir pessoas... Eu acho que é tão maneiro quanto ser um ator foda. Tom Cruise? Eu acho que eu teria uma vida melhor. Imagina o Klopp, a mente do Klopp de perder 3 campeonatos pro Guardiola fazendo 90 pontos. Gente, o Klopp Agora a dúvida é, entre ser o Klopp por um ponto, né? Eu gostaria na minha vida de ser o Klopp ou ser um escritor. Eu acho que eu preferia ser o Klopp. Gente, vocês estão falando que... Eu preferia ser o Klopp do que ser um escritor. Gente,
Você falou que ser um professor pica de uma faculdade absurda no mundo é pior do que. É melhor que ser o Klopp? Então, professor de Harvard. Professor que de isso, Harvard, gente, é muito... Klopp. Gente do céu, que loucura é essa? Ser piloto de avião é mais legal do que ser técnico. Que isso, gente? Que isso? Dúvida. Eu não me pego muito ser técnico também, não. É, não me pego, não. Não me pega, não. Dirigente e piloto, sim. Escritor, ser o melhor escritor. Piloto não, da escritor, Gol. Tá aí, gente. Escritor, ser o melhor piloto da Gol é melhor do que ser o Abel Ferreira? Pra mim, tem que inverter técnico e escritor. O nível de pressão é muito. Você tá falando que você prefere ser o melhor piloto da Gol, do que o Abel Ferreira. Da Air France. Não. Seu melhor... Não, mas aí é mundo, pô. Não, seu melhor piloto da Emirates. Ué, é melhor do que seu Guardiola? O Klopp fez o Salah virar um jogador absurdo, saiu brigado com ele, que o Salah não aguentava ficar 15 minutos no banco. Ah, meu amigo. Eu inverteria com... Cara, com gerir pessoas é... Vou te falar. Dirigente tá sempre treinador. Tá, ou na mesma nota. Não, é baixo escritor. Eu trocaria de escritor. Eu baixaria dirigente. Não, esse professor acima do... Cara, é professor de Harvard, é... Imagina, esse professor de Harvard é absurdo, pô. É. Tu também é idolatrado, cara. Pô. E não, você é técnico de futebol, é tranquilo. Tu bota a perna pra cima e pô, você também é bom trabalhão. Só meu... que, gente, é muito mais legal ser técnico, oh, cara. Meu quadro. Não, técnico é tipo jogador, meu cara. Não. Cara, não, técnico não. E jogador são coisas bizarramente diferentes. Mas sim, é um... Duas notas abaixo. Tem nada a ver uma coisa com a outra. Eu colocaria técnico na 7, desceria jornalista e escritor. Mas técnico atrás de ator e humorista. Eu pego. Ah, então vocês estão comigo. Eu queria descer jornalista, mas fui... Não, jornalista na 6 tá pode bom. Pode ser o jornalista, tranquilo. Tá técnico é mais legal que o jornalista. Tá bom. Agora não é mais legal que o jornalista. Não, então, vocês falaram que dirigente era 8. Mais legal do que técnico. Você queria não, o técnico. Você falou que 8. Técnico é mais legal que ator e humorista, pô. Eu junto, eu acho que é junto. Tão igual, tão baixo. Eu também não acho. Acho que fica baixo. Não, técnico vai. E dirigente não tem certa dúvida. Eu também tenho. Eu também acho que o dirigente deveria estar junto, no máximo junto. Mas beleza. Cara, tem dirigente então, não sabe. Então cara é professor, gente. Deram os anéis aí, né? Pra ficar os dedos. Dá um anel aí. É, última. Veterinário. Puta, bicho doente é muito triste. Bicho doente é desesperador. Vamos ter que mexer aí, porque o 5 tá muito. Não, eu acho tranquilo. Eu acho... Cara, você só trabalha com bicho doente quase, pô. O tempo inteiro o bicho sofrendo. Não, acho que. Não, acho que... Mas não necessariamente. Pô, veterinário é mais tranquilo que médico, pô. Bicho pior que ser humano. É muito mais tranquilo que médico. É, mas é, talvez não. É que você tá falando sofrendo em nível terminal. Talvez seja uma coisa simples de resolver e seja eu legal. Eu sei, mas é um zoológico, do médico, né? O cirurgião que abre pessoas, tem, pô. É, tem o veterinário zoológico que é o que faz ali aquele cuidado. Que é o meu caso da do médico que fica no escritório. Você perder um cachorro numa cirurgia é mais tranquilo que se perder uma pessoa. Também. Acabou. Isso aí, ótimo. É, e também assim, se o veterinário sim, gosta... Sim, mas é uma tristeza, é uma tempão. Se o veterinário gosta muito de animal, não sei se tem isso, não conheço, não, acho que eu não tenho nenhum veterinário no meu círculo de amizade. Mas se o cara é veterinário, que ele gosta muito de animais, pode ser que tenha essa... Mas também que a gente, né, professor? Vai doer tanto nele quanto o mas médico também, que perdeu. Mas é o compensador. Não, eu tô querendo dizer o contrário. Ah. Pra ele vai ser muito legal conhecer vários bichos diferentes, conhecer outros bichos, sim, entendeu? Sim. Mas se ele é gosta pra muito, gente, entendeu? Eu acho que eu, enquanto médico veterinário, sofreria muito, mano. Assim não, como mas médico, eu acho que né? Esse veterinário assim, também. O veterinário também não é assim, não, pô. O veterinário que atende cachorro, atende rinoceronte também. É especialização, ele só, né? Ele atende não, 20 bem, shih tzu no mas, mesmo. Mas beleza, mas ele vai conhecer vários cachorros, vários gatos, entendeu? É, então, mas vocês... Tá manobrando esse 5 ou não? Eu acho que 5 é muito. Acho muito. Mas eu acho que não pode ficar... Eu acho que é pior ser médico, entendeu? É, eu acho que com certeza. Ser por isso que eu acho que vai ser 5. Acho que dá pra botar ele na 4 e subir alguém da 4, não? Não, mas eu, é não, que eu cara, acho que... Não, cara, porque eu acho que médico é pior do que veterinário. É, eu acho que veterinário é mais legal do que ser médico. É, não, beleza, eu cinco, ali. Eu acho que esse escritor que tá baixo aí, mano. Pô, trocar o piloto. Pô, eu preferia ser piloto do que escritor. Não, muito mais. Eu preferia ser escritor. Então o pseudo vai ser piloto. Pseudo, desempata aí, 5 e 6. Escolher uma carreira, seria piloto. Não, se você escolher uma carreira, seria piloto. Fechou, ficou da 6. Deixa assim, pronto. Ergue. Fechou? Ergue o braço. Ergue 1:52. Parabéns aos músicos do Brasil, hein? Parabéns aos músicos que ficaram no 10. Alô, Diogo Nogueira. Aí, ó, Diogo Nogueira, que inclusive retweetou, gente. Diogo Nogueira aí, ó. Diogo Nogueira vai ser o programa favorito do Diogo Nogueira. Mano. Marca aí o Diogo Nogueira. Vitor Lopes ganhou a primeira na vida dele, ficou no 10. Like, tô de olho na palavra surpresa, que a galera já mandou nos comentários, eu já falei lá no meio do programa. Continue sugerindo temas e semana que vem a gente se encontra em mais um de Sola 10. E cobra o pseudo do Tropa de Doze, frase do Tropa de Elite. Vai lá, encher a caixa de postal. Isso aí, manda direct pra ele que ele adora. Tchau.